Fora do jogo. Go, go, go. Fala, bonitos e bonitas. Um salve para os não tão bonitos assim, tá começando... eu, eu juro que tem que começar com Fala, vascaíno! <laughs> tá começando mais um episódio do Fora do Jogo, são precisamente 2h43 da tarde, da quinta-feira, 18 de agosto. Estamos tendo o prazer de receber o um homem mais pontual da internet, João Almirante. Pois é, cara. Tudo bem? Beleza, tudo bem, João? Tudo bem, Juninho? Nem, surpresa nem encontrar apresentei. o Juninho. Pois é. é, né, cara? Eu... Pois é. é, é, estou, é... Ao lado, estou ao lado de. Não, brincadeira, de Juninho Pimps. <laughs> estou ao lado de Dieguinho Futebol. <laughs> fala, galera, fala, rapaziada. Então, tô Inclusive aí, o mas... Dieguinho me chamou também para um podcast. Dieguinho, vou responder você brevemente. <laughs> mas Obvio. eu é aqui primeiro. Ok. Ah, tudo bem, João? Tudo ótimo. Fiz boa viagem? Fiz boa viagem, cheguei um pouquinho atrasado. Não, ninguém é, Pô, era para ser duas horas, né? Mas essa barra da Tijuca aqui é onde a gente grava. Bota a culpa no trânsito. É longe, pra desgraça. E eu peguei um Uber e, e botei, em vez de botar o endereço que você me, me deu certinho, eu botei só o número. Ah, e aí tá. me tacaram para outro buraco aí que não era exatamente aqui. E aí, enfim, acabamos chegando aí um pouquinho atrasado, mas tamo aí mandar Já começar mandando abraço pro pessoal do chat. E você que chegou aqui através do João Almirante, não custa nada você se inscrever, ativar o sino de notificação, deixar o seu like, compartilhar, manda aí pros amigos, até porque o pessoal está aqui especulando, porque o João Almirante atrasou. O Gabriel e por exemplo, falou assim: Almir estava almoçando no Lago Sul com Juan Siniegas <laughs> e Steven Pasco Já já tá chegando. Chegou, talvez seja por isso, talvez não. Tomás Joas Fontes, todo o programa que o João participa, ele atrasa. O P9 é sempre assim. Guilherme é. Quaresma, João parou no caminho para comprar um pitbull. Marcos Antônio, tem jeito não. O Almirante tá sempre atrasado que você se sente tendo essa fama de não pontual? Não, na verdade, cara, eu, eu até procuro ser pontual. Eu não gosto de atraso, então eu procuro não atrasar, mas hoje não teve como. É, é muito longe, tal, de Barra da Tijuca, e enfim, vim de Uber. E no Portão 9, quem atrasa geralmente é o Gustavo, só que aí, como a gente é uma dupla, tem que ficar esperando ele entrar, mas é geralmente ele que tá atrasado. É, o Gustavo, é assim, vai começar o programa. Tipo, primeiro que ele se surpreende toda vez que o jogo tem 90 minutos, né? Parece que é sempre uma surpresa para ele. <laughs> aí termina o jogo ele... Pô, vou comprar uma cerveja. Ele decide comprar a cerveja logo... Na hora que o jogo é. acaba. É, então ele não se planeja muito antes. Aí geralmente a gente chega atrasado, mas já virou marca registrada. Não, mas registrada. Ultim ultimamente não, não tem sido atraso, né? Não, não. Porque é. assim... É, o jogo acaba seis, aí vocês começam às nove. É, é um atraso, beleza. Um atraso. Mas o jogo acaba seis da terça, vocês começam às nove da, da, da sexta. sexta. Não, não, aí... teve, teve alguns dias, teve alguns p 9 aí, o último que tava mais complicado, porque o Gustavo tava aqui no Brasil, né? E, enfim, aí o moleque ia para tudo que é jogo, queria ficar na barreira lá até altas madrugadas. Aí a gente acabava fazendo pós-pós. Só que agora a gente tá numa ideia de fazer também um pouquinho depois. Que aí o pessoal vai lá na Atenção vascaindo, vê lá o Emerson brigando com o Flávio, lá discutindo. <laughs> aí vê os outros programas também e tal, e a gente chega só no, no rescaldo é, ali tipo da pro, noite. É quase um programa do João, é, né? a ideia, é. é essa ideia, essa ideia boa. Aí, ó, lendo mais mensagens, eu tô adorando o chat, o chat muito participativo, por sinal. O Matheus Lozzi tava terminando um treino de trapézio. Verdade. Ah, o João tá forte, Trapezinho né? O tá, trapézinho tá. Tá, tá saltando já, Pedro, tá? Forte. Pedro Melo, achei que cheguei atrasado, mas esqueci, mas esqueci que João Almirante era o convidado. Não, estamos aí. <laughs> Mas, Almir, a gente sempre Diga. começa a ter com uma pergunta séria, que não hum. é tão séria assim, mas vai de acordo com cada um. Quem é João Almirante? Explica aí as pessoas quem é João Almirante. Pô, João Almirante é... sou eu, né? Aí já na sou internet eu. já há bastante <risos> tempo. <risos> É, sou petropolitano, sou jornalista de formação, muita gente não acredita nisso, né, Juninho? Quando você fala que é jornalista Verdade, eu também, ninguém, galera. Ninguém vezes, leva a sério. Às né? vezes não bota fé, geralmente eu boto. Quando eu. Raramente eu boto uma informação no Twitter, a galera, ah, é mentira, é <laughs> não sei o que e tal. Mas é isso. Sou petropolitano, nascido e criado em Petrópolis, vascaíno desde 1994. A credibilidade do jornalista. Eu boto uma notícia não é mentira. É. Vou, esperar, é. vou esperar o Pedrosa. É, ninguém ninguém bota muita fé nas minhas informações não. Mas enfim, é... e cara, tô aí na internet também há bastante tempo produzindo conteúdo de Vasco desde, vamos dizer assim, de uma maneira mais organizada. Desde 2008, não desde é desde 2008. Meu primeiro blog foi no ano do primeiro rebaixamento do Vasco aí tem, tem sintomático, uma, tem uma certa chaga, Explica aí no, muita coisa no meu trabalho, né? Eu decidi fazer um blog em 2008 e, e aí desde 2008, aí ali em 2011 tem aí... uma pausa, né? Não, em 2011 foi o único momento em que se eu escrevi ou tratei de um Vasco. Bom, Vasco que brigava por título e tal, mas a maior parte do tempo da minha produção de conteúdo, assim como a do Juninho também, foi em tempos de vacas a macérrimas. Minha, a minha eu nem vou contar então, Não, né, amigo? Você já nasceu <laughs> nas vacas magras, né? Um o <laughs> moleque nem viu a vaca gorda ainda. Mas, então, eu comecei com um blog lá no, em 2008... Aí escrevia coluna também para o Super Vasco, uma época. Você começou no Orcute, não, né? Eu comecei no Orkut, na comunidade do Vasco. Na Comu do Vasco, eu, eu escrevia lá é, um, um, uns textos e o caramba. E eu escrevia. Eu sempre conto essa história, né? Porque eu não tenho muitas histórias, então eu sempre me chamam para entrevistar, <laughs> eu conto as mesmas histórias. Me desculpa, você que tá ouvindo isso de novo. Eu escrevia textos com o meu nome, João. João normal e tal. E minha foto e o caramba. E aí as pessoas liam e ninguém dava moral, né? Vou, olhar, porra, vou ler o que é essa porra desse moleque tá escrevendo aí. Moleque aí não sabe de nada, né? Aí ninguém dava moral. Aí eu criei um fake, que é o almirante. E aí, no fake do almirante, as pessoas passaram a dar mais moral. Pô, quem que é esse maluco? Então, pô, maneiro o texto e tal. As pessoas começaram a ler. Aí dessa de, de, de escrever pro pro Urkut, né, é, na comunidade, eu comecei a fazer um blog... Era, era fala, tu que, na comunidade, fazia o texto analisando sensatamente a situação? Não. Cê, tinha, não. Esse, tinha esse cara não, também? Não, aí eu, eu não sei, mas eu não tinha esse selo, não. Eu fazia os meus textos lá, assim, o Almirante. Eu botava eu lembro, Almirante eu lembro, entre eu lembro, parênteses eu lembro e tal. Isso aí, eu lembro aí, disso aí. tipo, no começo a galera reclamava, mas depois a galera começou a, a aceitar e tal. Aí, bom, a galera curtia, aí eu comecei a, Eu fiz o blog, meu blog... É, fundamentalismo Vascaíno. <laughs> porra, então, é... Isso aí que pode virar um grupo político facilmente, é, facilmente no Vasco. É, né? facilmente. facilmente, Eu era o, porra, totalmente xandola naquela época, assim, de fundamentalismo e tal. E, e aí fiz esse blog é e um, aí... É um grupo que seria contra a SAF, com toda certeza. Com o Fundamentalismo Vascaíno com certeza, com certeza. votaria não. Aí, mano, eu comecei a, a, a escrever nesse blog e tal. E eu mandava textos meus também pro Super Vasco. Que era um site que tem até hoje o Super Vasco. Tem. e aí eu mandava texto para lá e aí a galera de lá começou a curtir, começou a publicar. Assim, ah, texto do torcedor e tal, não sei o quê, até que me veio um convite para escrever uma coluna lá. Eu escrevi uma coluna lá durante algum tempo, fiz alguns amigos e diversas inimizades, né? Essa é a minha marca registrada na internet aí. Aí, enfim, fiquei lá, aí depois escrevi para outros sites e tudo mais e fiquei nessas e hoje com a questão do YouTube também eu fiz um canal meu que acabou não indo muito para frente não na, na época lá eu também não tinha muita paciência e aí, depois dessas resenhas todas, Papo na Colina, que tem canal até hoje também e tal, aí conheci o Gustavo num, num dessas paradas e a gente resolveu fazer o Portão 9, que é esse grande sucesso de audiência aí no, no Brasil. A resenha a resenha <laughs> mais acalentadora do Brasil, pois o é. Portão 9. Não, a gente espera os xiliques, as brigas e tudo, e vem com a terapia ali no final da noite. Eu me tira uma dúvida, você falou que é jornalista formal tudo, mas onde é que você fez faculdade? Foi lá em Petrópolis mesmo, Lá em Petrópolis, sou formado na Estácio. É... Por isso que ninguém leva É, é lixo. complicado, e... né? É complicado. Eu, Não, eu sou da turma 200802. Se você te se espera da se é. um dia patrocinar o teu canal é. também, tu esquece E eu fui me agora. formar muito tempo depois, assim, porque eu, eu terminei tudo e aí fui formar. Só depois, de, foi fazer a monografia muito tempo depois e tal, enrolei pra caramba, fiz a monografia e é isso. Quem que tá rindo aí, você? Eu, eu tô rindo do é. chat, o chat hoje está maravilhoso, é, você mesmo. que chegou aqui agora... Vou ter não... que abrir o chat. É, rapaziada que não se inscreveu ainda, se inscreve, eu já vou pedir pro DVD, que a gente preparou diversos recados para o João Almirante. Ah, muito a obrigado. A produção trabalhou, não, é sério, a produção é trabalhou muito, caramba. eu vou pedir pra colocar o recado do companheiro de faculdade do João Almirante. É o primeiro, não é o... não é ele não, é o outro. Bota aí na tela, por favor. Olha, Nós rapaz, estud estudaram a juntos? A galera do fora de jogo. Cara, então, conheço o João desde 2008, mais ou menos, época de faculdade. não Nunca estive estudado juntos, <laughs> mas a gente é. ia muito pro o Botiquim, então a gelada, ver o jogo do Vasco junto, naquela época ali, 2008, 2009. Foi quando a gente começou a ir para jogo juntos também. E era o João que organizava. E o que poucas pessoas sabem é que, além de jornalista, compositor, humorista, humorista. Turma, o João é principalmente um empresário no ramo de transporte. <laughs> o que o João ganhou de dinheiro naquela é. época, super faturando o van, é brincadeira. Lembro uma brincadeira. vez jogou um jogo do Vasco, não vou demorar calma, foi em 2009 ali, mais ou menos. Não sei se foi estreia do Luiz lembra do Chulapa, que engajou com o chiclete, Caraca. não sei se foi esse jogo, mas é ficou foda. quase umas duas horas esperando a Van depois do jogo. E o João simplesmente marcou com o motorista que não, não, pode deixar a gente em São João e fazer outra viagem. E o cara foi levar um monte de senhora no show do Roberto Carlos no Maracanã, tinha que ficar mais de nem horas esperando. Certamente o João fez um esquema pra sair mais barato a van, só que pra ele, né? aí no fim ele botou o dinheiro no bolso, porque coincidência ou não, sempre que a gente voltava de São Januário, a única pessoa com dinheiro pra tomar cerveja pro meio churrasquinho no, no barraquinho, que é um restaurante que tem aqui na subida da Serra, um barzinho, era o João. Só ele conseguia. E toda hora ele inventava uma coisa, não? Porque a van agora vai ter videogame. Que vai ter mais Caralho, mais a van do videogame é muito boa. Sempre arrumava um jeito de aumentar o preço. Então eu quero saber do João. Quanto que ele faturou naquela oh. viagem pra São Januário. Valeu, galera. Saudações. Que vídeo bom, cara. Boa, cara. Começando de tudo, falando que a gente quer receber o Garone aqui um dia. Agradecer o carinho dele em ter mandado o vídeo pra gente. Garone, obrigado. Mas prossiga, por favor. Garone, cara, eu conheci o Garone realmente na, lá na, na Estácio, Ele, ele tava meio que. Ele é mais velho que eu um pouco, né? Então ele já estava já lá algum tempo, ele trancava, voltava, trancava, voltava. A gente nunca chegou a estudar realmente numa turma e tal, mas a gente se encontrava direto e eu e eu e é nessa época que eu comecei a fazer blog também. E aí, nessa coisa de pesquisar blog, eu, eu lembro do blog do Garone, que não era blog do Garone, era sãojanuário.net, era alguma, alguma porra assim. Aí uma vez eu. Era vi... imperialista vascaíno. É, <laughs> aí eu sei que eu, eu vi o Garone, né, cara, uma vez ali na, na Estácio, eu falei, cara, é aquele moleque do blog. Do Vasco, aí começamos a trocar ideia, Vasco e tal, não sei o quê. E aí, essa parada da Van, cara, eu organizava realmente a Van. É muita mentira que diz o Garone ali. Eu cobrava <laughs> geralmente um preço de custo, né? Um preço de custo que me proporcionasse de graça. Óbvio. Claro, óbvio. óbvio. A responsabilidade da van era tua. Ele é o que marcava com o cara da van. Se alguém faltasse na van, eu que tinha que, que fazer a o caramba. E aí a gente fazia esse esquema. Eu botava lá um preço de custo que, porra, somava a minha van, geralmente da minha namorada de ocasião <laughs> e o meu ingresso e tal, para eu ir de graça, né? E, e, e tinha uma van, cara, isso era muito bom. A van do Marquinho. Marquinho, abraço para você, hein? Eu não vai estar assistindo isso, mas o Marquinho, cara, ele tinha uma van um furgão, que era tipo aquele do Scooby-Doo, que a gente chamava de máquina do mistério. E ele era o meu motorista preferido, porque eu fechava com ele, falava: Marquinhos, se tiver 20, vai 20. E vai pelo mesmo preço. Se tiver 15, vai 15. Mesmo preço. Se tiver 35, vai 35. É o mesmo preço também. E aí o excedente a gente rachava. Eu e Marquinho, entendeu? Quando a gente botava gente a mais, falava, Marquinho, eles vão pagar cheio e a gente faz o ratatá e dá sobra. Era assim, mais ou menos assim que eu ganhava algum dinheiro. Mas só quando tinha excedente. Não era toda hora. De resto era preço de custo e tal. E esse dia eu nem lembrava, mas bem lembrado do Garone porque a gente marcava às vezes com a van e o cara, em vez de ir para os jogos... Esperar ele, meu irmão, ia fazer outros roléis, né, outras corridas e tal. E aí realmente deu uma demorada. Mas o, o, o garoto sempre levava um gin azul. Muito bom, tá ligado? Aquele gin. Bonito, a gente levava lá e a gente. Não consigo visualizar ia... o jovem Garoni não, o jogo com o Rapaz, é o Garone nossa. é muito engraçado, né? Porque ele tinha o blog dele e ele dava nota pra jogador. <laughs> e o Garoni ficava vendo o jogo, a TV lá, tipo, a distância do caceta, vendo o jogo, tomando cerveja, vendo porra nenhuma, tá? André Garone, <laughs> e chegava lá e dava nota, filho. Análise, o caramba, isso é assim que é bom. Né? O cara que dá nota, você nem viu o jogo, mas. Porra, quem vê as notas ali fala, pô, maluco entendido de bola, né? Era, era o nosso André. O Emerson Rocha participa pelo chat, pelo WhatsApp. Um abraço ao Emerson Rocha. E ele pede para você contar o seguinte: que você fez aí uma pós-graduação no Rio, não foi? Fiz. E você acabou sendo aluno Sim. de um dos maiores jornalistas do YouTube Vascaína. Só essa história? Fábio Azevedo? Não! Olha, mas você lembrou também, eu já fiz tanto um curso com o Fábio Azevedo na faixa. É, porque o Fábio já tinha comentado comigo eu isso. Eu já fiz um Ou curso. Ou seja, então são dois. Eu fui aluno do Fábio na faixa, num curso de extensão de jornalismo esportivo, e fui aluno de Flávio Dias! Yes. Aí sim! <laughs> como aluno é de... que era ter Flávio Dias como um professor? Aluno de Flávio Dias lá no. Era um curso de assessoria, era no centro do Rio, se eu não me engano, era, era, era. ali a sala. E foi bacana, eu conheci gente bacana lá, eu conheci o próprio Flávio lá. Acho que, se não me engano, era a época que o, que o Juninho tava voltando também pro Vasco. Tinha, tinha alguma. 2011, então? Cara, não, olha, eu não, não, não sei, eu acho que foi é, o Juninho voltando em 2013, eu acho. Eu acho que era por essa época aí. É, eu lembro lá, foi bacana. O Flávio me dá uma moral lá. Eu lembro títulos. até hoje desse elogio. Flávio Dias fez um elogio na frente da sala inteira. Mentira. Falou para ler o meu blog, que eu escrevia muito bem. Flávio Dias meteu essa. Aí depois eu falei as coisas meio ruim lá do tenório lá ele não gostou muito. <laughs> mas enfim, o é, nosso querido Carlos Tenório era complicado, nosso nosso, demolidor. pô, nosso demolidor, né? Eu até gostava dele no início, mas aí depois foi foi complicado. Mas fiz aula com o Flávio, sim, foi bacana. Fiz aula com o Fábio Azevedo também. O Fábio, Fábio Azevedo também recomendou seu blog. Ou... Não, o Fábio Azevedo não me conhecia naquela época, na verdade, né? Eu lembro que, que eu ia, ia eu, um amigo meu, Xande, que inclusive é jornalista também, e o Caio, que não seguiu na profissão. E a gente. O ia Ela tem um canal de sucesso, é. <laughs> não, Pior que não é esse Xande, é Xande com CH. <laughs> e o nome do moleque é Xande mesmo. O nome dele é Xande. É C-H-A-N-D-Y. Xande. Abraço, Xande. Hoje, tá, hoje ele mexe com um negócio de esportes e tal. Trabalhou na Globo também, Sport TV. Mas, enfim, a gente ia pra esse curso lá de manhã, ficava lá na aulinha e depois ia tampar na cachaça no boteco que chamava Fátima Virgem, que ficava na Voluntários da Pátria. Que gente beleza, nesse nesse botequim e, porra, almoçava lá calabrezinha e ficava tampando de cachaça até voltar pra cidade, pra Petrópolis lá, no fim da tarde. Cara, seguinte, vou pedir pro Vitor trazer aqui, porque o papo tá muito bom, mas eu vou hum. pedir para ele trazer um sorvetinho para ficar ainda melhor. Porra, oh, pô. Tem um sorvetinho caraca, também. Caraca, oh, aí pai. sim, pô. Ah, aqui a gente trabalha, João Mirante. Aqui não tem Excelente jeito. Excelente sorvete. Eu só vim por conta do sorvete. Eu sabia disso, eu sabia que você ia falar de eu sorvete com o sorvete. Mas, mas foi mesmo. Eu... Pode ver na conversa. Eu falei, poxa, não tem como quebrar o galho aqui? Eu falei, pô, não sei o quê. Vai ter sorvete? Aí falou, aí ah, vai. E, e quando oh, tem, tem quando tem esse, esse nome assim, gelato, não é sorvete, né? É outro negócio, né? É gourmet. Mas é, uma é outro coisa... negócio mesmo, sabe por quê, João Mirante? Eu estou recebendo aqui, mais uma vez, essa colinha da Vitale Gelato, que faz com ingredientes frescos, pô, da melhor qualidade, produto artesanal, sem gordura hidrogenada e sem conservante. Só por isso, já vale a pena pedir. Mas, além disso, João Almirante, hoje, pedir pro... O Vitor botou até aqui na bolsa térmica, para não derreter. Tem sorvete doce de leite. Vou pedir aqui pro Juninho doce dar um auxílio. de leite. E tem aquele clássico tela. sabe o que é Stracciatella? Não. É flor ideia. de latte com flocos de chocolate. Que maravilha. Mas eu não sei o que é, mas e, cara, vou descobrir agora, é, porque, é, a gente, cara. parece ser bom. A gente vai descobrir, pô, eu já comi aqui, na semana que veio o Cláudio Perro e o Zé Martins, a gente comeu esse, foi muito bom, uma delícia. É, não, vale não, a pena você pedir. Não, mas faz o seu jabai. Não, tá mas bem. pra terminar, eu tenho que te falar que o seguinte, cara. Além disso tudo, é um sorvete tipicamente italiano, como a gente tá vendo, e eles entregam praticamente todos os bairros do Rio de Janeiro, capital. Vale a pena você pedir. E como é que faz pra pedir? Você vai lá no 2199-447-3900-Vitale Gelato. Você bota também no Instagram, no arroba Vitale Gelato. E eles, além de tudo, Juninho Pimps, tem promoções. Promoções das boas. Mentira. Verdade. Vai, Lança braba. Lança braba. Esse potinho aqui de 600, você tá vendo? Alimenta. Pô, rapaziada, que come bem. Eu. Tipo, me alimenta assim? Tranquilamente. E de 45 reais, Juninho? Ah. Tá saindo por R$36,90. tava barato. Mas tá saindo já por 36,90. Mas na Vitália, esse não é o maior pote. Sabe por quê? Se você somar esses dois potes, tá quanto? 600 com 600. Porra, aí tu quer 1, quebrar, 200, né? 1, Porra, mas tu não sabe 1, fazer 200. essa oh, conta, o, o, o meu. Amigo. Tem que fazer o um personagem aqui. 1,200, é. 1,200. Mas na Vitália o maior pote não é de 1,200. É de 1,500. É de 1,300. Que é uma maravilha. Você chegou perto de 1,300 o pote da tá Vitali Gelato, e é o seguinte: esse pote de R$ Chuta por quanto ele tá saindo, Juninho. Peraí, deixa eu fazer uma boa matemática. Se tá por R$39,00, vamos lá, R$50,00. R$59,90. Pô, quase acertei. Quase acertou, mandou excelente, bem. Excelente pressão E é pressão, sabe por quê? Porque, meu irmão, o pote de 1,300 não tem miséria, não, cara. Alimenta você umas três vezes. Olha, O pote nossa. de 1,300 é fenômeno. Agradecendo demais a galera da Vitale Gelato, especial ao Tafarel, que manda pra gente sempre esse sorvetinho. Tafarel! Agora o Vitor vai servir pra gente. Você quer sorvete de doce de leite ou de stracciatella? Ah, eu vou tomar stracciatella, né? <laughs> nunca tomei esse trem aí, vamos nela, né? Porra. E de você, Juninho Pinto? Ah, eu também vou no stracciatella. Do, doce de leite do, tem dois, todo dia, vou né? Eu doce de leite todo dia. De... Eu sabia ah, que você né? não ia me deixar na mão. óbvio, não, óbvio não. né? Daqui a pouco, então, Vitor, Stracciatella pra todo mundo e volta aí depois com mais doce de leite pro Juninho. O Juninho já mandou a sacola pra lá? Agora vai mandar o sorvete também. O Juninho, que eu queria fazer uma pergunta pra O Juninho tá de carro? Não, não. Puta, tu não vai me dar uma né? <laughs> Não, tô no Uber. <risos> <risos> o Emerson mandando abraço o Xande, o Tércio Sonic participando com a gente. Jorge Abraão. Gil Bloom, eu vou ficar até com medo de ler, mas tudo bem, que a mensagem tem muito caps lock. Os três maiores eu acho que é no YouTube. Gostei. Oh, Juninho, boa. João e JP. Boa. Isso é mais que Juninho, Romário e Edmundo entretenimento é, virtual. Gostamos. exagerado, hein? Nosso amigo aí, hein? <laughs> mas Juninho, ô, João, diga. Eu vou pedir pra rodar mais um vídeo, a gente preparou muitos recados. Vamos e lá. esse é o que vocês receberam por último, tá? O Vitor já mandou? Uhum. Que dialoga muito com o que a gente tá falando agora. Eu acho legal a gente colocar isso. Nem você sabe que vai ter. Opa, surpresinha? Vamos ver, hein? Ih, hum. o branquinho da Argentina fez suspense. Alô fora do Delay jogo do cast, cast. Do caralho, Um né, abraço aí pros amigos, Escofano, Emerson, Mari. Emerson. Grande projeto, grandes amigos reunidos aí, inclusive meu grande amigo João Almirante, né? Parceiro, companheiro, colega, sócio. Mas as pessoas tendem a achar que a gente é amigo de infância, né, João? Que a gente já vem de muita estrada aí. Na verdade, a gente é um reflexo da pandemia, né, meu camarada? Aquela coisa de. Amizades virtuais que vão crescendo e hoje em dia se fortalecendo mesmo, é comum, né? Inclusive, todos que estão no estúdio aí consideram amigos mais ou menos dessa forma, né? Se conhecendo através de Twitter, da internet, e com o João não foi diferente, né, João? Conta aí pro pessoal como é que foi o início, aproveita e conta a primeira vez que a gente se conheceu de fato. Né? Foi bom. O Juninho tava. estava presente, ele foi, pro... foi a primeira, foi a primeira, a primeira vez. vez então, tipo. cara, É o então, eu... primeiro. Tinha acabado de acordar o vagabundo, né? <laughs> tu viu, né? Pois é. Tinha acabado de acordar. Você pois fica é. rindo que ele tá atrasado, não sei o que, eu vou, vou confidenciar. Eu mandei mensagem pra ele na segunda ou na terça, falando assim: oi, tudo bem? Você pode mandar um vídeo? Foi na terça, pode mandar um vídeo, por favor? Ele, claro, irmão, me lembra amanhã, no caso ontem. Hum. Beleza. Mandei mensagem ontem e não respondeu. Mandou agora. Aí hoje, agora. agora. Você tava entrando no estúdio ali. <laughs> Caraca, você, se posso mandar agora, eu pode mandar e a gente bota no aí ó. É, típico Gustavo Mel, né? <laughs> Enfim. Cara, é, a gente se conheceu é, na internet, né? Na verdade, eu, eu não conhecia muito ele, ele me conhecia primeiro. Que ele me seguia e Porque você e tal, é mais né? famoso, <laughs> sou mais famoso. Sou famoso, né? Tá maluco? Eu não conheço muita gente, mas todo mundo me conhece né? Aqueles caras. Mas enfim, ele me conhecia e aí me seguia e tal. E aí eu não conhecia muito, né? Mas aí eu, ele começou a interagir mais ali nos tweets e tal. E aí eu conheci ele de fato, né? Assim, para além de pô, uns tweets ali ou outro, quando a galera do Papo na Colina chamou ele para fazer o programa lá também um dia. Aí a gente trocou ideia, né? Aí, enfim, vimos ali que, que nos identificávamos em, em vários temas, para além de Vasco, inclusive. E aí a gente, um belo dia, não, a gente foi se conhecendo e tal. E aí, a partir daí que surgiu a ideia, a gente ali no, no Papo na Colina falou: cara, vamos fazer um canal nós dois aqui. E vamos ver o que é que acontece e tal, para falar de história, para falar de não sei o que. Acabou que a gente gravou um vídeo, mano, que tem, sei lá, tem esse material bruto aí, deve ter umas duas horas de vídeo. E falando sobre os 30 maiores ídolos da história do Vasco. Conteúdo que a galera tá interessadíssima em assistir. <laughs> é, não, mas porra. A gente, tava naquela época o Globo fez uma seleção dos maiores ídolos de cada time e tal, não sei o que. A gente gravou isso e aí como a gente nunca editou nunca foi para o ar a gente aí, um belo dia a gente falou quer, quer saber vamos abrir uma live aqui e começar esse canal e foi assim que a gente começou e enfim e a primeira vez que a gente se encontrou pessoalmente foi em São Januário Vasco e Palmeiras, Palmeiras. de 2019 em que estava eu Gustavo o meu amigo Pimps Junin e o amigo do nosso do Gustavo Piero e a gente se encontrou lá e tal e encontramos antes do jogo. E depois do jogo a gente ficou tomando cerveja na barreira até seis, seis Porra, e cacetada, até o dia, não, é. até o dia Cara, clarear. Esse dia foi bom. É, o João Almirante tava num camarote bom, que eu não lembro de quem que era. O Roberto. Não. Acho que era do Vasco, do, da Brama, alguma coisa assim, o camarote que tu tava. E hum. eu tava. Eu, esse dia eu não tava de camarote não. Tava, porque ó, eu lembro da história direitinho. Hum. Que eu tava. Eu tava no camarote da Netbet. E lá no Camarote da Netbet só tinha água e Pepsi. E no camarote que você tava tinha cerveja. Aí tu falou, pô, Juninho, tô no camarote que tem cerveja, não sei o quê. Eu fui, cheguei lá como quem não queria nada e fiquei lá bebendo a cerveja do camarote. E depois a gente desceu. Mas eu acho que tu, tá fora. É que, que tu tá confundindo aqui. Tu vai em tanto partidas? camarote, a gente vai em tanto camarote, Juninho, que <laughs> fica difícil. Às vezes não foi nesse mesmo jogo, não. É, pode Porque ser, esse pode jogo ser. eu acho que eu tava de Arquiba. Aí eu sei que depois do jogo, cara, Vasco Palmeiras, Vasco, perdeu, né? <laughs> uma merda. Aí a gente tá lá, vamos beber a cerveja, eu né? O Vasco foi roubado esse dia. Eu nem lembro, eu sei que foi uma merda. Aí a gente perdeu <laughs> e, e aí, mano, começou a estourar uma porrada hum, do lado de lá. fora. Tu lembra isso, Juninho? Uma porradaria, gás de pimenta. Eu sei que eu tava num barzinho ali bebendo. Aí começou a arder o olho assim, aí começou a correria, porrada, e nego. Parece que o... estavam que esperando os segurança do Vasco. Tipo, o... o segurança tinha dado porrada em alguém no jogo. E aí, a galera tava esperando para pegar os seguranças. Aí tacaram garrafa lá na, na, na portaria de São Januário. Deu uma merda danada. E aí, depois a gente foi cada um pra um lado. E depois todo mundo se encontrou <laughs> naquele botequimzinho ali da. Na, na, para que lado ali mesmo? No carro 9 ali, né? Sei lá. Aí a gente foi lá e ficamos bebendo lá. Porra. Até altas horas. Aí veio o cara da Mancha Verde que ficou bebendo com a gente, lembra? Um uhum. maluco desse tamanho, assim. Bêbado. Com a tatuagem assim, Mancha Verde, assim. Grandona Malu... aqui na barriga. O maluco tava bebaço e ia voltar pra São Paulo dirigindo. É, bebaço. Não, e, e, e... detalhe: Quatro horas da manhã, o maluco, oh, tem que ir embora e tal. Minha mulher tá ali no carro. <laughs> o maluco deixou a mulher apagada no carro e tava ali bebendo com os caras que ele acabou de conhecer, mano. Bebendo até quatro da manhã, lá na. Na barreira, tendo que voltar para São Paulo ainda. E foi lá madrugadão, e aí depois o Piero foi embora, e ficamos eu, Juninho e Gustavo até a última, a última... Até o dono do bar mandar a gente é embora. É por isso não. o Juninho eventualmente participa do Bom Portão Nova? Exatamente, foi ali que... Verdade. Ali que, inclusive, que inclusive estou me convidando ao vivo para participar em algum momento, porque assisto enquanto janto. É meu é momento. Isso. É a Vocês entram ao vivo na hora que eu tô chegando em casa com o meu bom, não vou falar o nome da marca, mas hum. o meu bom lanchinho de fast food, até ele tem um M, pra, <laughs> pra comer. Que aí eu ligo lá, fico no meu celularzinho vendo. Eu falo assim, ah, papai, desestressando. Eu fico vendo vocês. Um muito bom. Olha como é que eu assisto vocês. Mas o que eu ia perguntar é o seguinte: hum. vou fazer uma pergunta séria agora, o papo tá muito bom. Mas é porque já aconteceu. Não sei se você quiser falar desse assunto, você pode pular, não tem problema. Vamos ver. Mas é porque você falou, teve, <laughs> teve porradaria do lado de fora, sei o quê. Mas já aconteceu do pessoal querer encrencar já. com você dentro de São Januário. Hoje, como é que você encara isso? Você tem algum receio de ir? Como é que funciona pra você? Ah, cara, eu, eu tenho um certo receio, sim. Assim, eu, não, eu não, não, não ando com a mesma liberdade que eu andava antigamente, né? Eu, eu Quando eu vou no jogo, agora eu tenho ido de novo. É, eu, eu procuro não ficar sozinho... Procuro não. Para o último jogo eu tive desfilando para cima e para baixo. Tá nah. Você Dora, claro. a primeira dama, desfilando. Até comentei com o Gabi, ele falou: pô, João tá corajoso hoje. <laughs> né? Mas ali <risos> ninguém <risos> me blum, toca, não, filho. Ali, ali, ali não, ali na, naquela frente. Eu tô sempre perto de uma boa polícia militar, ali também, <laughs> não, não, para não ter qualquer caô, né? Enfim, é, mas, cara, é, é chato, né? Mas eu, eu procuro ter mais cuidado, mas também não. Assim. Não vejo também esse grande alarde, não. Eu até brinco com isso, mas, né? Eu gosto de criar um hype em cima também, mas <laughs> não. Acaba que. que não, não, não tem tido uma problema, não. Por exemplo, nesse jogo que eu fui a São Januário agora, o último, cara. Todas as pessoas que me pararam para falar foi pra dar moral, pra, pô, não, pedir uma foto, ou conversar comigo, ou elogiar. Ou... Pô, teve até um cara, mano, que ele ve... Eu tava indo embora já. Aí o maluco tava do outro lado da calçada aí. João Mirante! Aí eu, puta, sou eu. Aí ele, João Mirante, vem cá, rapaz. O maluco atravessou a rua gritando, vai tirar foto. Tira uma foto comigo aqui, meu pai tá ali boladão, ele, ele é leve, não sei o Aí eu falei, caralho, maluco, que doideira, ele te odeia. O maluco me falando assim. Aí eu falei, pô, cara, relaxa. Aí o maluco veio, bateu foto lá. Não, ele te odeia, mas eu te amo, caralho. Foda-se, não sei que. Aí... Como é que você se sente causando discordes em famílias? Ah, Destruidor da família. Destruidor é de fazer isso, não. Mas, de mas, tipo, a, a situação que realmente aconteceu foi num jogo... Isso, inclusive, tava com o Juninho. Foi aquele jogo do que a gente encontrou o nosso querido amigo Mário Coelho Mário Coelho, Coelho verdade, é, verdade. Tá, tem até no canal do Juninho lá, procurei verdade. esse dia. Foi Vasco e LDU. E, porra... Né? Aí eu fui lá no, no. O jogo que era pra ser a estreia do Matheus Lopes acabou não sendo? Aí eu não. A não Copa é. É, é a Copa Sul-Americana? É, né? a Copa Sul-Americana. É o jogo que a gente chutou umas 50 bolas é, e foi... É, que o Vasco perdeu o primeiro jogo, tinha é. que reverter o segundo. Era a estreia do Matisse Lopes. E ganhou, acabou. De, ganhou de 1x0, mas tinha que ganhar de 2 é, ou de 3, é. sei lá. É, Enfim, eu sei que eu não lembro desse jogo, né? Eu, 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 eu li a respeito desse jogo. Porque o que aconteceu? Eu cheguei, no né? Comecei a, a, a beber com esse indivíduo lá na barreira do Vasco, um pouco, cervejinha e tal. E aí depois fui pra Vazdreia né? Popular Vazdreia Nossa! E nessa época ainda não era hypada é, igual Não era hoje, comecei não tinha a beber. barreira, essas não, coisas. Não tinha nada disso. Tinha só a garrafa de Dreia mesmo. <laughs> e os caras. Aí, toma aí, <laughs> o seu Aí, beleza, é. Aí, mano, comecei a tomar dreyer pra caramba, de barriga vazia já. Que coragem, é, hein? Doidão. Aí, cara, teve uma hora que eu fui lá, aí chegou um maluco pra me abordar. Falando, não, você sei que, tu que aquele maluco, né? Pá, Twitter, não sei o que, fica falando gracinha, não sei que lá. No seu ponto, eu falei, cara, sei que é lá. Aí o maluco, pô, tu não é Vasco? eu falei, porra, como é que não sou Vasco? Tu acha que eu vou vir de Petrópolis? É Quinta-feira, uma hora de merda dessa, depois fudido pra voltar? Não sou Vasco, não. Pra ver um jogo que eu sei que vai se fuder ainda. Olha só como é que eu sou Vasco. Me arranquei pra isso e tal. Aí o cara, não, muito puto e tal. Aí ele começou a botar pilha numa outra galera, olha que maluquice, que nem me conhecia. Falou, não, aquele maluco ali é aquele ali. Falou isso, falou aquilo e tal. Aí, mano, beleza. Aí ficaram lá nesse desenrolo, e eu pensei que tinha tinha morrido, né? Nisso que tinha morrido, tinha o um cara na minha frente, veio um cara por trás do cara que tava na minha frente e largou uma assim, e aí eu caí, e aí eu não lembro, eu lembro que o Léo Sul, tá ligado? Tava perto de mim, aí ele me deu uma moral lá, mas eu não lembro de nada, eu, sei, eu lembro deu discutindo, depois eu lembro deu no chão e depois eu lembro deu na enfermaria de São Januário, com... que eu, tipo, fiquei meio tonto, né? Mas aí a mulher só tirou a pressão lá e tal, porque eu tava mal de cachaça, não era da porrada, não. <laughs> Só que parece que a porrada deu, deu um, um saculejo ali na cachaça, ainda deu um, deu um grau maior ali. Aí eu lembro que, pô, mano, segundo tempo eu fiquei lá dormindo na arquibancada lá. Foi triste, né? E aí, pô, rolou esse episódio aí, mas, enfim, acontece. Mas superado, hoje superado. Superado. superado, hoje em dia já tá suave. Passando mais pra ler o chat, já tem audiência internacional. Nada Opa. como trazer um famoso, né? Igor Torres, na moral, manda um abraço pro João Almirante, meu conterrâneo da Serra. Um abraço internacional de Dublin. Mulher que já demonstra crescimento muscular notável, hum. academia substituindo o cigarro. Ele ainda complementa a mensagem embaixo. Com essa musculatura aí, já dá tempo de ir sozinho. É, eu, não, mas agora eu tô, tô dando uma malhada aí, mudando os hábitos. Eu Parou parei... de fumar mesmo? Porra, voltei, cara. Sou um Por... desgraçado. Mas eu tô fumando bem menos do que eu fumava antes, né? Eu tentando, mas... Foi é foda. Com a cervejinha, meu Chama, amigo. Chama, né? Parece o cigarro foi inventado pra cerveja, parece. E aí é complicado, <laughs> mas enfim, jovens, não entrem nessa. É horrível. Mas, seguindo aí, a gente tá falando, você falou do Portão 9, você também. Eu Vou falar dos projetos atuais, depois a gente volta para falar do passado. É, você também é a voz da torcida no GR. Sim. Inclusive, eu tenho uma pergunta. É a voz, pra não, te fazer. voz de parte da torcida. <laughs> da totalidade. A voz de uma pequena parte é, da torcida. É a ínfima parcela, é, torcida. Um, eu ia perguntar exatamente isso: você acha o nome, voz da torcida, acaba colocando um peso desproporcional Ah, Eu acho maravilhoso, velho. Na verdade, eu acho perfeito. Eu não preciso nem fazer minhas pescarias, porque o próprio quadro do. Mas explica do, do, que é uma pescaria. Esporte. Eu fico pensando num cara tipo meu pai, que não tem Twitter. Explica ah. pra ele que é uma pescaria. E quando você faz um tweet provocativo, geralmente com a intenção de deixar alguém irritado. Realmente a pessoa vai lá e morde a sua isca e fica realmente irritada e responde <laughs> ali, brava as coisas. Mas, eu, cara, quando surgiu esse projeto, né? O, o cara lá da Globo me chamou e tal: Ah, você quer participar? Não. Eu falei: Pô, claro. Aí, quando veio o nome, eu falei, Voz da Torcida. Eu falei, puta merda. <laughs> os caras tão... Isso aí vai com certeza... Que Voz da Torcida? Que é esse maluco e tal? Isso é uma coisa que se reproduz não só no meu, mas de, de, todos, todos, de, o todos. Mundo. Todos, de todos os mundos. Todos os... Toda a galera ali que participa do projeto é isso. Pô, como assim Voz da Torcida? Que mano... Quem é esse cara? Eu tenho 15 anos de arquibancada é, esse cara é Voz da é, Torcida? É, é só o nome da parada, né, mano? Enfim, porra. Releva, né? Ou então fica puto, que também é legal, né? Mas, Mas como enfim... é que tá sendo fazer isso para você? Ah, é bacana, cara. A gente tem o tem um vídeo pós-jogo ali, né? Uma análise final. É... E tem o podcast. Eu gosto muito do podcast, que a gente faz geralmente no dia seguinte ao jogo, e aí troca uma ideia, e aí participa sempre algum setorista, né? E aí tem um pouco de resenha, tem um pouco de informação também. É bacana, né? E, e cara. Pô, não deixa de ser um orgulho, né? Tu ter o teu nome ali num dos principais portais aí do. Do, pra, do país de esporte, né? Às vezes minha capa, minha cara tá lá na home do Go.com. Caraca, mano. Já tirou um printzinho chegando, assim? Ah, não, de... já. É, é raro eu ir pra home, é raro. <laughs> mas quando vai. eu Já dava eu pra já... ter conseguido um verificado, hein? Pois é, cara. Mas o Twitter é mó sacanagem, velho. É tipo o assim, problema, não é o nome, não. Não? não, talvez, mano. Se eu, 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 é porque eu também nunca pedi na Globo, de fato, falar com alguém, com alguma chefia lá. Aí, mano, será que dá pra rolar ou não dá? Mas eu, eu seguindo ali a, a cartilha do Twitter, que fala de como você pode conseguir o seu verificado, pô, eu cumpro todas as paradas lá e simplesmente eles Mas será não dão, que apelido porque, não porque, com... porque você tem que mandar é, participação sua na imprensa, os negócios, pô, eu tenho tudo isso assim, mandei e os caras mandaram só um joinha e Passa valeu, amanhã. né? Passa, Passa amanhã. amanhã. Eu não, eu tô perguntando que uma vez eu fui falar isso com o Garone, que tinha mudado lá os parâmetros pra ser verificado. E ele falou, pô, mas o meu arroba tem garone, aí não tem garone no nome, aí acaba que eles implicam, que eu acho que em 10 se verificar, não é nem um ser humano, né? Um robô. Então. É. Só se tu botar um mirante no RG, aí também vai dar um trabalho. Não, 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 não. Mas, então, acho que. Ah, mas também. É bacana e tal, mas não. Não dá <laughs> nada pra mim, sinceramente, mas. Enfim, até porque eu posso perder a conta também, né? Então, né? É complicado, né? De repente, é João ano... Almirante, três, eu tento verificar. Vamos deixar dois por enquanto. Mas, é verdade, né? Você é... é um homem de múltiplas contas. Não, de duas contas, na verdade. Eu perdi a primeira numa uma noite de réveillon aí, Como muito é que você perdeu movimentada. A conte, conte para o Como fulgão. eu perdi a primeira? É. Ah, eu perdi a primeira desejando as melhores coisas aos governantes aí atuais do país, né? Um, um tweet lá da Secon, sei lá, meia-noite, cara, tava falando alguma besteira, aí eu, eu acho que eu mandei um por que vocês não morrem? Uma coisa assim, uma parada assim, aí, só, só que eu já tinha tomado muita advertência do Twitter, tá ligado? Eu já tava, tipo, advertência, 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 aí, mano, veio essa, é a advertência final, né? Que aí, de tanta advertência, aí veio só um negócio lá. Suspenso. Foi, tipo, foi... O dia 1 de janeiro mesmo. Começando bem o ano. Começando bem o ano. <laughs> Começando bem o ano, um ano praguejando. Cara, só que no final das contas eu falo. Na hora eu falei, pô, que merda, né? Eu tava com uns... É, tava com uns 20 mil seguidores, sei lá, nessa época. E aí, cara, só que desses 20 mil seguidores, pô, era muita conta inativa... Era muito fake. O Juninho nem sabe disso. Vas Vasco contrata um jogador, criam 10 fakes desse jogador Ma e os 10 seguem... Matheus Ribeiro da depressão. É, Matheus Ribeiro é. migral. Matheus <laughs> Ribeiro decepção. E os 10 seguem <laughs> a gente. Segue o Juninho, me segue lá. E fica cheio de... Aí, tipo... Eu quero usar a conta dois meses e depois nunca mais uso. É, usa nunca mais eu... usa. Aí eu consegui derrubar, é, tipo, essa conta. Aí fiz outra conta. Pô, cara, em menos de 15 dias eu já tinha o mesmo número que eu tinha. Sendo, contudo, com conta ativa agora, né? E, e agora eu tô com 50 mil aí. O João Almirante 2 é um grande sucesso. E ainda <laughs> perdi, ainda bem, um montão de merda que eu escrevi na outra conta, né, cara? Que, pô, de repente o cara é convidado aí pra um Big Brother, né? Uma fazenda da vida, um negócio. e vai lá, pô, fuxicar o Twitter. Esse meu João Almirante 2, tu, se fuxicato tu vai encontrar um Falando Merda também. Mas no João Almirante 1 é pesado. Dá pra, dá pra cancelar brabo ali o João Almirante 1, só que ninguém vai ficar sabendo. Mas, mas, não tem mas como. você pensa em entrar no Billy Brother? Assim, sem fã. passa o de um reality? Pô, se chamar, se né, me chamar. Se chamar, se não se chamar, Boninho, eu já tô na casa aí. Já tenho, posso entrar até de, de, de camarotes, quem sabe. Camarote acho que não dá pra pegar não. uma pipoquinha gourmet ali, uma pipoca. Já diferenciada, assim como, né? De como de é, pois é, uma pipoquinha com... com a puta, aquela pazinha de comer <laughs> pipoca é sacanagem, né? Mas enfim, acho que, que pode até rolar, né? Eu já participei de um reality, inclusive, se quiser entrar nesse tema, a gente entra. Qual então. foi o reality ah, que você é, participou? Fanáticos dois. Não, é que eu não achei que o fanático fa... fosse um game show, não um reality. Não, é. tinha concentração e tudo o por na casa. O Juninho, pouca gente sabe. O Juninho trabalhou no Fanáticos. Traba na produção. Já uma semana. Demitiram o Juninho. Depois. Demitiram? Não. Eu fui embora e não voltei. <laughs> você, não, foi... você veio aqui, você vem, você se desloca e não, é mesmo, eu não conta essas histórias maneiras que tu não conta. Não perguntaram, porra. <laughs> você saber, falaram. porra? Mas eu já contei essa história algumas vezes. Eu era. Pô. Vou, ter, vou entrevistar ele, mas é, vamos lá. É. Rápido, rápido agora. Eu trabalhava no Angra, né? Era o meu emprego gratuito, né? Porque o Angra não paga sala nem de <laughs> jogador. Imagina pagar <laughs> sala de. Social media. Assessor né? de imprensa. Mas, pô, eu e o Murilo a gente fez um trabalho pica lá no Angra, né? E aí, pô, o. o Angra. Sport, Angra um clube. É, não é o Angra não. Banda, não. Tem que deixar. Não, pelo amor ah. de Deus, né? Se fosse o Angra Banda, se não tivesse dinheiro pra pagar um social media <laughs> no mundo. Aí é foda, né? Mas, enfim. Aí o pessoal do esporte Interativo entrou em contato, pô, quem que faz a página não sei o quê, que a gente vai precisar de um social media aqui pro fanáticos e tal. Aí, beleza, aí eu fui. Aí, pô, na época eu tava na faculdade ainda também, tava perdendo aula pra caralho. Mas por causa era disso. na minha edição que você tava. Era na produção, sua edição, só que eu, eu fui embora antes de você chegar. É. Então, aí, eu, pô, eu tava perdendo aula pra cacete e tal. E quando eu cheguei lá, mano, tipo... Não era nada do que eles tinham falado, assim, basicamente. Eu não tava cuidando de rede social nenhuma. Eu tava sendo babá de participante, tá ligado? <laughs> Pô, servindo pizza pra participante, Ah, tá bom demais. Pedindo, eu gostava. Eu pedindo... aloprava. Eu, aula prava. eu Ped... explorava mesmo a produção. Ped... Tá maluco? Duas Coca-Cola por dia eu pedia. Pedindo Uber pra participante, não sei o que, babá, Isso e era uma d... merda. Não, mas até aí tudo bem. A gente tem que engolir uns sapos na profissão. Mas, porra, tinha que aturar a Nina Lessa também, que era uma malaça. <risos> <risos> Porra, Nina! A Nina era uma malaça, é. mané. Aí, depois eu até contei essa história pra ela, que a gente fez o Brahma junto, né? Ela uhum. fez o Brahma na Flu e o Brahma Vasco. Eu falei, caralho, Nina, não te suportava. Ela, pô, tu era chato pra caralho também e tal. <laughs> aí, agora, é... Briga superada. Mas, pô, aí teve um dia que eu sim falei, pô, vou voltar para casa, que se foda essa merda. Pô, chegava... 8 horas da manhã embora 2 horas da manhã. 8 da manhã tinha que estar lá de novo. Compromisso. Não dá. Eu não nasci pra trabalhar muito assim, não. É, né? assim Não dá, <laughs> né? Porra, não dá, não. Nasci pra ser influencer ah, é também, é claro, tá pô. louco. É claro, pô. Fazer dois vídeos por dia e pronto. Pessoal eu... falando Fauna Tito Junior, o garçom do, do Fanático. <laughs> Cara, aí... mas é. Não, aí, aí teve um dia que simplesmente eu cheguei. Pô, eu fiquei decidido. Amanhã eu não volto. Aí, pô, cheguei. Aí no outro dia, acordei 8 horas da manhã pra ir fiquei na cama. Pô, vou, não vou, mané. Vou, não vou, vou, não vou. Falei foda-se, vou voltar pra Angra. Peguei minhas coisas que eu tava no Maracanã na casa do um amigo, eu morava em Angra, tinha isso também, eu morava é. em Angra na época. Pô, peguei o ônibus, quando me ligaram, pô, vai vir não? Eu falei, pô, amigão, já tô em Angra já, não <laughs> <laughs> volto não. E aí, pô, é. eu, tô, eu tô lendo o chat, não tô entretido na história, mas tem uma dica que é impossível, não é, é, só pode ser mentira. Pede pro Juninho contar a história dele com um correspondente de assuntos militares. Pô, mano, o entrevistado é João Mirante. Não, mané. não, mas porra. agora eu quero ouvir isso aí. Você porra. sabia disso? Eu nunca ouvi eu, isso. Eu, eu tenho curso de correspondente de guerra, pô. Eu posso cobrir a guerra. Se mandar lá pra Rússia, lá eu posso entrar, pô. Eu tenho curso, pô. Na época que eu tava na faculdade, aí teve um, um estágio lá na, na AMAN. Eu fiquei, pô, 15 dias lá na AMAN fazendo essa porra aí. E, pô, foi maneiro. Andei Beleza. dentro de tanque de guerra. Os caras Tem foto minha lá com. Chapeuzinho de imprensa azul Porra, hum. eu, na simulação, filho a, a simulação era pica, tá? Fiquei com medo de verdade, mané Pô, parecia que era de verdade Os caras se matando, não sei o que Pra não morrer de verdade, né? Pra mo morrer de verdade Mas, pô, fiquei com medo Não dá pra ir pra pô. guerra, não Como é que a gente não sabia desse é lado isso. B de Juninho? Pra tem um diploma, juninho. diploma, tem um diploma lá Mas com você, você tem algum lado B desse também? Ou? Não, não, não tem nada que... De, de curso assim de guerra, Surpreendente, que eu... não, cara Só esses cursos é. mesmo é cursos normais é. Assessoria de imprensa esportiva <laughs> Extensão de jornalismo esportivo mas conta mais do fanático? Não, então. Porque eu... você fez dupla com o outro João? João Tavares, meu amigo. Beijo pro Tavares aí também, que entrava na cabeça de geral, o moleque aloprava todo mundo lá, provocava, é, era, e era tal. o bobo da dupla. Ele né? dava o era show, né? Não, e o pior, porque quando eu entrei no fanático, eu falei assim, pô, eu geralmente sou o engraçadinho das paradas, não é não é minha dupla que é o engra... e aí chega o João Tavares pô, não tem nem como competir com esse moleque colado, né? Aí beleza, a gente foi lá, a gente era, era um game show sim, mas era um reality, como o Juninho disse, a gente ficava numa casa lá. Ah, eu só não sabia, porra, pô. Só a gente viu ao vivo, achava que não, bicho. Pô, teve cara, eu fiquei. Duas semanas de seguida naquela porra naquela casa, gente. Mas de podia ter celular. Comendo que doguinho. Ah, não pode fazer a propaganda aqui. Ah, do... Mas era isso, eu um mini cachorro quente, mini hambúrguer. Eu não aguentava mais ver essa porra. Com um cachorro no, no, no logo. É, mas aí a gente ia. No... A gente ficava nessa casa, né? Eu fui do grupo D. Então eu fui o último. Último grupo que participou. Eram quatro grupos de quatro times, quatro duplas. E aí o que aconteceu? A gente deu uma certa sorte de poder ver todo o campeonato antes. A gente viu o grupo A, o grupo B, o grupo C. E ali já deu para sacar mais ou menos a dinâmica, pelo menos da primeira fase, que eram perguntas de Copa do Mundo e de Champions. E aí a gente dividiu, o João estudou Champions, eu estudei Copa. Meu amigo, naquela época que começou o programa, não havia ninguém nesse país... Exceção de PVC que soubesse mais de Brasil na Copa do Mundo que eu. Eu sabia a escalação do Brasil, da Copa de 30 até a última, sabia todos os resultados do Brasil, todos os, os, os gols. Todo, tudo, mano. Eu sabia tudo das campanhas do Brasil, todos os campeões da Copa, todo o nome de bola da Copa, todos os estádios <laughs> da final, todos os mascotes, eu sabia tudo. Uma informação que sumiu da minha cabeça já, praticamente quase toda. E Bom, aí a gente dividiu. E a informação. gente ficava na casa, confinado, sendo servido por produtores como o Juninho Pimps, <laughs> e tal. Mas não tinha nem celular, tu ficava confinado? Não, não, full? a gente fica. Não, não. A gente podia ir na padaria, comprar um cigarrinho e tal, mas a gente tinha que ficar na casa, né? Tinha que ficar na casa lá e tinha que gravar várias paradas, que essa é a parte que as pessoas não, não veem, porque a pessoa vê só ali na TV, cara, mas aí, porra, é, para gravar um VT, quatro duplas, aí tinha uma manhã que ficava lá, tem que gravar, todo mundo tem que ir lá gravar um VT, e aí você tem que ficar esperando no teu quarto, a gente, porra, aí depois tinha que ir pra... Pra, pro, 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 pro canal, pro esporte interativo, a gente ia pra lá, sei lá, umas três horas antes do programa. Aí ficava lá confinado numa salinha lá, esperando. Ah, mas tu não tinha hora, contato tal. com as outras duplas. Não, tinha... a gente tinha contato com as outras duplas, tinha contato com o exterior, podia ligar pra minha mãe, podia fazer tudo. Mas a gente ficava na casa, tinha uma casa do fanáticos, assim, que tinha lá a decoração, era até maneira, a casa ali em sim, copa, né? Era, era bacana, ficava numa vilazinha ali. E, enfim. Aí foi, assim, foda porque todas as duplas ganharam é, isso camisa. É bom, isso é bom. Pô, do Palmeiras, então, meu amigo... A, não, a, a galera dos do times do Nordeste, mano, que tinha muita moral que o esporte, era tipo, é. pô, o pessoal do Fortaleza, já era camisa, copo, é, agasalho... Copo, é, porra, roupa de tô... cama, roupão. O Palmeiras, assim, pra nós, o Vasco foi a única dupla que não recebeu nada. <laughs> Doutor Eurico Miranda olhou pra cara daqueles moleques... Não. Não. <laughs> Não vou mandar nenhum boné pra esses malucos aí. E aí, mano, fomos sem nada, sem única dupla que não ganhou porra nenhuma, mas aí a gente ganhou a parada. Vocês né? não tinham nada, mas tinham o povo. Tínhamos o povo. O, pô, a gente, naquele negócio que tinha um negócio de arquibancada, de Twitter. Nossa, pô, a gente dominava totalmente aquilo ali. E aí ganhamos, né? Ganhamos quase invicto, perdemos um jogo só. Foi pro Ceará, que depois a gente ganhou deles na final. E foi bom, né? Ganhamos uma viagem para Champions, certo? É. Até hoje é a minha única viagem pra Europa. <laughs> Você foi, foi ver o Real Madrid, não foi? Eu fui ver Real Madrid-Juventus. O Real Madrid tinha ganho de 3x0 da Juventus em Turim, com aquele gol de bike do Cristiano Ronaldo, lembra? E aí, pô, fui pro jogo, eu fui pra viagem assim, pô... Ah, vamos curtir a viagem, porque o jogo mesmo, pô, vou curtir, mas vai ser aquele jogo ali que, pô, tá resolvido. Porra nenhuma, 3x0 Juventus no Santiago Bernabéu e o Real fez um gol com no último minuto lá, o 3x1 se classificou e a gente ficou puto, eu e Tavares, porque a gente ia viajar para o Brasil de volta no dia seguinte. Então, pô, quero aproveitar ao máximo aqui o jogo da Champions, né, e tal. A gente queria que fosse prorrogação, pênalti, a porra toda. E a produtora lá, feliz da vida, porque senão ia ser foda, porque a gente tinha que voar de manhã e tal, ela torcendo pro jogo acabar e a gente torcendo pro jogo ir para prorrogar. prorrogação. <laughs> torcendo para ter porra, que remarcar é, a viagem. É, torcendo para ficar por lá mesmo, né. Mas, pô, muito bom, cara. Fui no camarote lá do Santiago Bernabeu, camarote da UEFA, como no... é o camarote da UEFA? Rapaz do selfie. primeiro que você chega lá tem é, tipo a, as atendentes são tudo modelo, né, do, do camarote. pra começar, <laughs> você chega no camarote tem duas modelos assim segurando bandejinha de Heineken assim. Aí você <laughs> pega e tal, aí, pô, aquele presunto pata negra, fatiado na hora lá, a pessoa fatia, cara, te falar, eu não queria, nem, a mulher teve que me botar pra dentro do, do estádio, porque, <laughs> tipo, ô, oh, vai começar o jogo aí e tal, assim, vai lá pro assento, porque a galera, eu queria ficar dentro do camarote ali, cheio de televisão, cheio de coisa, aí eu tava lá também, pra lá de Bagdá, lá, botando pilha na... Né? <laughs> Na, na uma das meninas lá, ela não entendendo nada, só ria, vai. Cristinita, beijo, Cristinita, se você estiver me ouvindo. <laughs> eu falando um português totalmente maluco, ela não entendendo nada, nada do que eu falava. Impressionante. Isso que é impressionante também na Espanha. você, Eles falam com você, se eles falarem devagar, você entende tudo quase que eles estão falando. Agora você fala português com eles, mano, eles não entendem nada. Você fala, você vê, você vê na expressão facial da pessoa. Que ela não tá entendendo nada que você tá falando com ela. Mesmo falando pausado, mesmo tendo alguma semelhança. Agora, nesse jogo aconteceu uma coisa curiosa. Que eu tava entrando, você recebe um ingresso, é um card grande pra caceta, cheio de coisa, um cartão, um crachá, uma porra toda. Agora, o ingresso mesmo é uma folhinha de papel, fininha. <laughs> Mano, tirei esse... Tô ali na, na fila da catraca, eu tirei meu ingresso, bateu uma ventania, filho. Uma ventania, pela retaguarda aqui, saiu voando meu ingressinho de papel pra dentro do estádio, mano. pra dentro da catraca já. Aí, mano, ficou contra o vento, grudado na panturrilha do maluco. Olha que loucura a ventania que tava. O ingresso grudado na panturrilha do cara assim. E eu, pô, desesperado, apontando pro maluco: tá, meu ingresso, tá, isso aqui. Aí o cara olhou assim: ih, caramba. Aí pegou, aí me deu. Aí falou: você deu muita sorte de isso acontecer. E, tipo, ia ser uma merda, porque a produtora tinha que filmar a gente lá. Tipo, <laughs> e eu ia perder o ingresso, cara. Da Champions, assim. <laughs> na, do, do camarote, na porta dele, assim. Não vai ter um ingresso ali fora é, que a gente vendeu por 100 conto. Não vai ter, conta. mano. Não vai ter muito. Pô, foi tempo assim, esse momento aí. Viando. Mas, pô, foi uma experiência maneira. E o programa foi muito maneiro, né? Pô, eu estudei muito pra esse programa. Porque quando eu entrei, eu, eu entrei muito focado assim. Mano, eu vou ser campeão dessa porra e eu não posso, em hipótese alguma, ser vice. Não tem a menor hipótese, mano. Se for pra ser vice, perde antes. E se for chegar no fim, tem que ganhar. E aí fui nesse pensamento de: temos que ganhar, temos que ganhar. E nós ganhamos. Foi bom. Maneiro demais. É, o Lucas Schneider participa com a gente também, mandando um abraço para todo mundo que participa. Ele fala assim: o Renat Ruth, Casimiro, ajudou hum, muito. Conheci muito. o João nessa época. É verdade, ele te ajudou. Sim. Como é que é essa história? Cara, o, o, o. Eu sou de uma época, eu sempre falo isso: que o Kazé pedia retweet meu. Eu, eu sou desse tempo. O Kazé pô, dá um retweet aqui na minha conta aí, dá uma crescida, dá uma moral. Mas Casimiro Miguel. É verdade. É, João, é, verdade. João, é, pois é. E eu conheci o Kazé, cara, de negócio do Renato Ruth, né? Eu conheci ele num. Num jogo, Vasco e Goiás, no Maracanã. A gente ganhou uma promoção de um site de ingresso. E aí ele ganhou, eu ganhei, ele ganhou, a gente se encontrou lá no Maracanã a primeira vez. Aí, pô, todo já tomei uma surpresa, né? Renate Roots é esse moleque aqui? Esse gordinho <laughs> aqui? Cara de bom do caralho, é o Renato Roots? Falei, não é possível, mano. Aí a gente escolheu, não é possível. Aí beleza, aí, pô, sempre fui amigo do Kazé ali por causa disso e tal. Aí na época do, do Fanáticos. Ele trabalhava no Esporte Interativo, Casé e mano, ele agitava a galera ali no Twitter, né? Porque tinha essa questão da pontuação do Twitter de voto e o Casé lá com Renate Hoods bombava. Ele, tudo. Era, ele era o um incentivador, né? Lá, antes de entrar, ah, vamos é, lá, ele, ele dava dava preleção uhum. às vezes. E mano, o Casé era foda porque eu, eu... Tava, eu ficava assim, pô, faltando 10 minutos pro programa. Vai pra casa logo, Kazé! Fazer os tweets lá, gente, tá parado. Ele, calma, mano. calma. sei que. ele chegava só em cima da hora mesmo, mas deu uma, uma moral gigantesca, o Kazé, pra nós né, nessa época aí. E nessa época aí, que é justamente que ele, ele tinha o um Renato Roots bombado, só que o perfil dele, Kazé, que, que ele até mudou, era, era um nome esquisito, lembra? KZI17, é, um Kazei bagulho 17, assim. Alguma coisa uma assim. coisa muito doida. Aí ele, pô, dá um retweet lá, dá um retweet lá pra mim e então. tal. Aí, Casimiro, onde é que tu chegou <laughs> com o meu G-Twitch? <laughs> Aí, ó. Fernando Vidal falando da época do Renato Hutch, só quem viveu sabe. Muito bem. dizer que. Aí tem. Renato Hutch tinha Vasco Mil Grau. Pra voando. mim, essa para mim é a primeira geração de, de, de gastadores da Vastetê. É, é o Casé com o Renato é o Juninho com, com o Machão da Gama. Mas na época era Vasco Mil ainda. Né? Era o Mil né? Era, é, pode criar. O Mil Grau era bom demais. A gente fazia umas collabs, fazia, às vezes, fazia, ali fazia. e tal. E aí tinha o Cristóvão, que era um, também um perfil assim. Amigo nosso, Edu, é, Edu. te mandou um abraço. Abraço pro Edu também. Eu, inclusive, na foto do Fora de Jogo, você percebeu... <laughs> Victor, ele tá atrás. É ele atrás de mim. Essa foto foi escolhida exatamente por é, isso. Exatamente. Aí, cara, a gente, o Cristóvão, a gente zoava. E eu, mas, mas eu era um dos poucos que era eu mesmo. O tá o né? Era por personagem. Era, tipo, o Júlio. O Juninho era o Juninho, mas era o. o era Mil a cara Grau, do Felipe Bastos, lá. né? Era a cara do Felipe Rapaz de Bastos. O Cristóvão era o Cristóvão, o Caseiro era o Renato Roots. E eu era eu mesmo. <laughs> Minha cara. Tanto que. Cara, eu lembro uma vez muito engraçado. Os caras me adicionaram no grupo lá. Não, todos os fakes da Vaz TT. Eu não sou fake, não, mano. Eu sou eu mesmo, pô. <laughs> Isso aqui sou eu maluco. Cara, e é muito doido, porque eu tinha. <laughs> Eu, eu tinha esse dilema na minha cabeça antes, porque, pô, eu, eu fiz jornalismo, né? Eu também tive é. esse dilema, mano. Eu fiz, eu fiz jornalismo, e fazia jornalismo e tal, e pretendia, pretendo, sei lá, um dia, ser um jornalista como João Pedro Escofano aí, sério, caralho, comentarista e tal. E aí, eu ficava pensando, porra, mas eu já falei tanta merda na internet, meu amigo, que eu acho que ninguém nunca vai me contratar. E ainda bem que veio esse negócio de influencer aí, que aí conseguiu unir essa porra, tá ligado? Dá pra você ser jornalista, mas tu também. Dá pra falar suas merdinhas. É, né? dá <laughs> pra tu falar suas merdas também. E aí foi onde que, que eu tô aí pô, até cara. agora. Eu tive esse dilema também que, tipo, quando eu entrei na faculdade, eu já tinha a minha fama de ser um jornalista que inventava notícia falsa, pô. <laughs> A, radio a, radio morada, morada, é, né? a minha missão era, porra, sair uma notícia falsa. Ah, o jovem é um problema sério, né? Plantar no é, Nete notícia notícia falsa. Falsa. quando saiu no NET Vasco a notícia falsa, eu ficava feliz. Pô, mandava e comemorava. Aí depois. Eu... Era de, de menor das antigas, né? <laughs> aí, pô, hum. quando, quando eu, eu entrei na faculdade, eu falei: caraca, mano, e agora, mano? Pô, o nego vai puxar isso aí. Aí tinha a história do caça-rato, tinha umas outras histórias malucas. E hoje o Nete Vasco, porque dá maior moral pro meu canal, eu publico os vídeos lá do, dos vlogs e tal. Perdão, Nete Vasco, eu era, eu, a câmera aqui, né? Eu era um adolescente mongoloide. Yeah, porque, não, você, é, não, mas gente. O que eu mais gosto da história toda é o seguinte: o cara era tão inteligente a ponto de inventar uma lista falsa, sei o quê. Ele assalava com o próprio nome. É. Ele inventou é. um nome falso. É. Ele podia botar qualquer nome. Ele botou um nome de batismo, tá é. do RG. Roberto Júnior, da da Rádio, Rádio Alvorada. Alvorada da Rádio Alvorada. É, Alvorada. O Cara, mas é, eu tinha muito essa coisa, né? De, de, de pensar assim, pô, mas eu já falei muita besteira na internet. É muito difícil, cara. É o conceito. O jornalismo de jor... freestyle. É, é. é. o nosso. Não, mas eu, eu ficava pensando muito isso, cara. Ninguém vai me contratar. Ninguém nunca vai me contratar. Pô, manda os caras do porra. E hoje eu <laughs> tô trabalhando GE. É, pois. É, é, tá vendo? Eu lembro quando, cara, eu lembro quando meu irmão, ele é meu advogado, meu consultor jurídico, né? Ele, ele dizia, João, apaga esse tweet, João, faz isso aqui, ele dá ele é a minha consciência ali. Cara, eu lembro uma vez, né, quando o Vasco é, perdeu aquele título roubado pro Flamengo, 2014, porra, meu amigo, que você fez? É, que, que é isso? Eu fiquei enlouquecido, eu fiquei louco. <laughs> Eu fiquei mandando matar os outros. Eu, cara, eu fiquei enlouquecido, velho. Eu fiquei enlouquecido. Com aquele goleiro Felipe, maldito. Cara, meu Deus do céu. O que eu falei de merda nesse dia na internet. Foi o um dia que você falou mais aqui, merda. Eu aqui, esse aqui é meu CPF. Pô, mano, eu tava, tava alucinado. tava Força jovem, faça alguma coisa. Tome uma atitude, meu irmão. Foda-se. É, cara, enlouquecido, né? 2014. Foi um o um dia que você falou. Eu era tão novo ainda, mas é era velho, mas ainda... Burro, bobo pra caralho. Mas Você falou mais merda na internet? Aí é difícil, não sei. Mas esse dia, merda no sentido de, de coisas que, que, processo, de arrumar um problema, que poderiam me né? dar problema, foi. assim é... Pô, eu, eu perdi a linha, cara. Há pouco tempo, 2020, o Vasco Santos. O Alexandre Passa. Não, o Alexandre Passa não conta, né? Até o Cazé perdeu a linha com ele. Mas quem não perdeu é maluco. Eu, no Vasco Santos, com o Ricardo Marques Ribeiro. Deu nove minutos de acréscimo, o Vasco ganhando de 1x0, Você já não teve nada no jogo. Caralho, aquele dia eu xinguei muito ele. E dei uma de maluco. Meu endereço é esse aqui, <laughs> ó. Me processa, filho, eu quero te encontrar. <laughs> Aí depois, Gabi, o bêbado, Gabi. Apaga. Apaga, dar, apaga, apaga. apaga. É. E meu irmão mandou apagar todos os tweets, mas nesse dia. E eu brigando com ele, bêbado ainda também, né? Nesse dia. Pô, um grande problema, cara, né? A bebida é um grande bêbado problema. E Twitter, bebida e Twitter misturado dá, dá problema. O pessoal falando que vocês feriram os direitos humanos. Não, e ainda mais com, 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 com aquela roubalheira, porra, aquele gol, meu irmão. E pior que esse jogo, eu vi um jogo na casa de um, de um camarada, era um churrasco. E era churra... e o moleque Flamengo, né? Santiago, abraçante. Aí, mano, o Vasco fez um gol com o Douglas, ali 30 do segundo tempo, sei lá. E eu parei de ver o jogo. Eu fui pro meu canto e fiquei lá meditando, né? Pá, isso aqui é. Nem olhava o jogo, A galera lá. Cara, é muito doido, né? A galera lá comendo churrasco, rindo, se divertindo e eu lá, morto por dentro ali, no meu canto. Aí, mano, eu, sa... eu eu vi que faltava, sei lá, devia estar faltando uns dois minutos pro jogo acabar. Eu falei, pô, quer saber? Eu vou andando até o shopping e voltar, que vai ser o tempo certinho dessa porra até acabada. Mano, eu fui andando até o shopping, na chuva, debaixo da chuva, sozinho, igual um maluco. Andando debaixo da chuva, aí voltei, no que eu volto eu meto a carinha na janela assim, tá voando a bola do escanteio. Uhum. E, mano, no primeiro replay eu já vi que tava impedido. E aí, mano, eu saí puto pra caralho, não, não levei nada, não paguei o churrasco, fui <laughs> embora, e fui embora, a minha mulher foi atrás de mim correndo, aí passou um cara na rua, assim, é, tava com a camisa do Vasco, ele passou gritando alguma coisa, eu falei eu vou te matar, não sei o que. <laughs> mano, totalmente enlouquecido, descontrolado, aí a minha mulher me empurrou pra dentro de uma farmácia, lá, fica aqui Aí, aí depois cheguei em casa e começou as tweetadas. <laughs> ah, aí começou a, o crime a, a ser cometido ali no Twitter. Mas foi foda, esse dia foi foda. Cara, eu nem te contei isso. O João é tão foda que a gente preparou ah. dois dentro ou fora para o João Almirante. Que isso? Ao invés gente. de um, tem um na moral e tem um que é fora ou mas, dentro. Já, mas já tá chegando dentro não, ou fora? Não, não, não. É que eu vou fazer o fora ou dentro primeiro, aí depois a gente volta para bater mais fora, o fora ou dentro vai dialogar muito com essa história. Pô... Bota o fora ah, ou dentro aí pra gente pra gente avaliar. Eu quero ah, vivo. Você, meu você que é o pauteiro, eu caí aqui de supetão, meu amigo. Vamos embora. Não, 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 não. Isso é eu dentro ou fora? quero o fora ou dentro, Vitor. O outro, o outro. A versão remites. Mas também quer complicar a produção, né? Dentro, ou fora, o fora. Ah. Porra! Você a versão remitir? Você tem a versão. Aí podia chegar um sorvetinho, hein? Um sorvetinho. Cobrou ao vivo. Madison ou fora, Agora eu ou quero medir mas, mas pra eu escolher o quê? Quem é. que eu prefiro? Agora tem, eu quero o nome esquisito. Mais hein? Eu quero o nome esquisito agora, hein? Cara. Eu vou ficar com o Abedi. Por quê? Porque o Abedi é, é. Acho que ele foi mais longevo no Vasco. Se eu não me engano, o Abedi não caiu com o Vasco. Não. não. Ele metia gol no Flamengo direto. Não só no direto, Flamengo, direto. todos os clássicos. Clássico. Bagunçava geral. Acho que até um pouco subestimado o nosso querido Abedi aí. Mas fico com o Abedi. O Madison Foda teve aquela temporada de 2008 que foi uma merda de temporada, né? Só que o Madison o Foda era de fato ali um, um, um grande jogador ali. grande jogador, o pequeno grande jogador ali do Vasco naquela época. E eu lembro de uma frase interessante do Romário sobre o Madison. Falando que o, se o Madison tivesse mais 5 centímetros, ele era um dos melhores do mundo. Era o Madison. O Romário chegou a dizer essa porra. Mas eu fico com o Abedi. Inclusive, espero que o filho do Abedi tenha se tratado. Juninho que é mais. Você lembra que tinha a música do O Seu filho vai ser curado, o Abedi? Cara, não sei hoje que eu, lá eu e tal. lembro de um clássico Vasco e. pode ser Flamengo, que ele fez um gol, tomou um cartão amarelo, é. que comemorou em homenagem Pô, ao filho o, o, do Pô, O, o Abedi, eu, eu tava nesse clássico, se não me engano, que ele faz o gol, que é o clássico do Todoido do Jean. É gol do Abedi. E o Abedi fez no, no, no dia do, do 999 do Romário. Que o, o goleiro assassino lá salva o milésimo, o Abedi faz gol nesse jogo também. O Abedi fazia muito gol em clássico mesmo. O Abedi era, era braba. Eu gosto Abedi. Eu estou amando o chat, porque o chat tem. repara coisas que eu não reparo. Por exemplo, a Fernanda falou aqui: Juninho fazendo a produção de garçom. Dias de luta, dias de glória. Pois é, pois é. <laughs> Bota a próxima aí, por favor, DVD. Vamos mandar vamos aqui no nosso. Essa é a melhor ah. de todas. Riascos Porra. ou ribar? Que isso, rapaz? Esse aqui é um dos melhores seres humanos do mundo do Vivier Riascos. é um dos poucos jogadores. Que eu sigo no Twitter até hoje, tá lá no meu acompanho, dou like em todas as fotos. Teve com música sua, pra ele? Com sua esposa Lady Mello, com seu filho Paulinho. Família linda. Seu filho... Família linda. Pô, mano, demais, demais. Família total. O riasco tá sempre na Disney. Com um os homem filhos. apaixonado que fez uma música pra esposa. Apaixonado. E seu filho Paulinho, me pega to música. Totalmente família. O, o Riascos foi artilheiro de título do Vasco da Gama. Pouca gente lembra, acha que é só folclore. Foi artilheiro do Carioca de 2016. Meteu gol em todos os clássicos, nesse carioca, meteu gol nos cara pra caramba já. Meteu. Pô, o que ele faz? Aquele jogo em Brasília, mano, que ele mete o gol e vai pros caras e faz assim. Pô, ele é maravilhoso. E cara. O jogo, Eu gosto e, muito e o jogo de Manaus? O jogo de Manaus é Não, um. fantástico também, aquele que ele rebola Não, e. Não, deveria e ter uma estátua de riascos lá, lá oh. em Manaus. Riascão. Fica aqui, o meu deputado Vascaíno Saulo Viana. Projeto Pronto. de lei aí pra colocar uma estátua do, do Riascos aí. É, eu fiz um... Na entrada de Manaus. Eu cheguei a fazer uma música inspirada na Anitta pro Riascos. ele lembra? escuta. Que Riascos escuta Riachos. com os filhos. Canta um é... pedaço. Cara, eu não, não consigo me eu, lembrar eu consigo. agora. Vai, Riascos... Ah. Ah, muito louco, tô tu pegando o Zurubu. Ah, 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 ah. Vai, Vai, riascos. Ah, ah. Muito... É, cara, o riascos era foda. E tem uma parte em inglês e tudo. Essa música é elaborada pro meu riascos. Mas, pô, eu, eu assim, claro, galera fala, pô, muito ruim e tal. Rapaz, já vi muita gente pior que o riascos, não Vai, mas muito mesmo. Hoje em dia, Hoje tem. Em dia tem. Hoje em dia né? tem gente não, pior que o Riascos. O, time, o riascos eu nesse time, ele podia escolher se ele queria jogar de 9 ou de Ponta, ele podia é. jogar ou na vaga do Raniel, ou na vaga do Peck. Pois ou... é, e o Riascos, outra coisa, pô, ele, ele foi, é, ele, cara, ele primeiro que ele é, esse, olha o sorrisinho dele, não dá né, maluco especial. E ele, cara, ele saiu daqui ele, em 2016 ali, e a Série B se complicou muito porque não tinha um cara como ele, porque o time começa bem e muito, e ele fazendo gol, lembra lá contra o Sampaio. Pô, ele tava numa fase realmente boa, assim, né? Pra além do, dos memes e tudo, ele tava fazendo seus golzinhos ali. O Riascos é um cara que tem até uma carreira interessante, mano. Ele, lá no Tijuana, foi campeão mexicano. Nunca foi campeão mexicano no Tijuana, só quando teve do Vierre Riasco no seu time. Que levou o time pra Libertadores também, que podia ter ido até o título. Ele que perde o pênalti, né? É foda, é foda, é foda. Mas ele era o craque do time, ele fez o gol no outro jogo. Sabe que era o treinador desse time? Não. Turco Mohamed. Ah, era? Era o turco. Era o turco? Era o turco. Bom, e o Ribamar pô? O Ribamá não tem Tem, não, tem mais não. coisa de Riacho. Artilheiro do campeonato é, colombiano, campeão com milionários. É, pois é. E depois, recentemente, temporada passada, artilheiro e campeão de El Salvador. É, né, é? não. <laughs> pô, lá em El Salvador Porra. ele tava deitando os cabelos. No milionário, eu, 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 fiquei, eu ficava acompanhando o comentário da galera. A galera... Que se dividia ali no Riach, em todo lugar do mundo, né? Menos Mas, em El Salvador. É, menos em El Salvador. Em El Salvador. Não. Mas ele ganhou lá. Agora tem artilheiro aí que. colombiano que nunca ganhou. Argentino <laughs> que jogou lá a vida inteira e nunca ganhou campeonato colombiano algum. O Riachão já quem, tem quem tira mais fotos na Colômbia? Pois é. Tem, tem que ser. E ser... o Ribamar? Pô, o Ribamar! Ribamar difícil, né? Eu... Teve esse gol no clássico que foi maneiro. Só... A música Hoje Tem Gol do Ribamar é boa, tem, Você tem, poderia tem ter que com... ser valorizada. Você poderia ter sido o compositor dessa música. Poderia, poderia, mas é, essa música do Hoje Tem Gol do Ribamar começou até como uma zoeira, <laughs> né? Mas, enfim. Eu lembro do Vasco e Botafogo, que ele mete mó golaço em São Januário. Esse jogo foi muito bom também, que o Valentim tava no Botafogo. Aí eu fui gravar um vídeo pós-jogo lá de São Januário e aparece o Juninho. Não, posso falar? Posso falar? Valentim! Vai! Você quer? Nossa, tava muito bêbado. Muito bêbado. Aí eu lembro que eu postei o vídeo. Muito aí bêbado. o cara comentou assim: Poxa, João, gosto do seu canal, mas não poste assim com tantos palavrões. Tá? Era tudo por causa de Juninho xingando o Valentim, assim com cara, fúria e falou, ódio nesse vídeo. Você falou, falou de comentário. É impossível não lembrar, porque o seu canal tem um dos melhores comentários da história da internet. Eita, porra. Do árbitro? Quant... É, o do árbitro é fenômeno. Quando tiver <laughs> pena de morte, os hábitos deixarão de errar. Pois é, é acontece, acontece porque não tem pena dura nesse campeonato. Essas como, é que, como é que funciona, assim, os seus comentários? Ah, YouTube? sei lá, meu amigo. Nesse mundo do, do mundo cão aí dos, da caixa de comentários do YouTube, tem de tudo, né? É, mas esse comentário virou meme aí, toda hora nas redes sociais aí, sendo utilizado Até por todo mundo. Até porque ju a juiz Ayada erra bastante, né? É, então toda semana é uma torcida tá postando. Aí. Ontem que eu postou foi do Fortaleza. Aí, aí, tem hoje lá. espero que seja do CSA postando. Cara, Henrique Hoffman, Riascos é o melhor ruim da história do Vasco. É, um personagem é muito... completo. Matheus é... É... Lozzi, fez gol no rival em Brasília, Manaus e Cuiabá. Vai passando pra próxima enquanto eu registro mais aqui o chat. Pedro Henrique Andrés, o Zanito. E detalhe, pra... agora você, João Kleber. Totalmente João Kleber. Você que está aí assistindo o programa, fica até o final. Que no último momento, no apagar das luzes, no limiar do final. Tem uma grande surpresa. Tem uma grande surpresa para João Almirante. Caraca! Mas é uma grande Vou surpresa. Vou ganhar uma camisa? Mesmo. Será? Vai. A que o Eurico ah, ah, não isso. te deu. A que o Rico não me deu, mano. Assim, fique até o final, pois terá uma surpresa. Vai entrar Levenciano aqui na, na porta. Aqui. <laughs> terá uma surpresa para João Almirante. É. Online, presencial, não sabemos. Ih, não sabemos. Permaneça até o final para acompanhar. E aí, goleiro Tadit ou Michel Alves? Isso é sacanagem, cabeça. né, cara? Isso é sacanagem. Cara, o, o Tadit. Pode ser sincero, eu não lembro muito do Tadit jogando. Eu lembro da, do, do personagem Tadit, da história Tadit, né? Que ele era o motorista do Pet, sei lá. Deve, deve ser Folclore, deve né? Ser folclore, deve ser Folclore, mas, bom, pelo sim pelo não, a gente abraçou essa história, que é a melhor de todas, que ele era o motorista do Pet Covid e tal. Se eu não me engano, isso aí é. Esse Tadit era 2004, 4, 2005. 2004. 2004. Pô, aquela fase, né? Porra, esquisito. Do vocês mal, a gente achavam não caía ainda? Vocês, muito doido. Né? Vocês achavam que tava ruim nessa não, fase. Não, porra, pois tava. É. Que Mas tava ruim. Pior que tava. O time era, era é que, esquisito. É que agora a gente tá tão ruim que a gente queria estar é. tá ruim igual era antes, né? É. Não, mas enfim. Tadite, tá cara, é isso. É o folclore. Agora, o Michel Alves, ele é. Primeira de tudo, o jogador contratado por René Simões no Facebook, né? Tem essa história que é maravilhosa. E que não é folclore. E não é folclore. E não é folclore. O, o, Amigo, o, preciso falar-lhe. Preciso falar-lhe. <laughs> um, um recado no mural do Michel Alves. E o Michel Alves, ele veio porque eu acho que o Vasco ia contratar aquele goleiro careca, o Júlio César Curirim, que era do Corinthians. E aí eu lembro, nossa Vasco TT, evidentemente, a gritaria, né? Porque, porra, como é que vai contratar o careca, horroroso, não sei o quê. Aí o Vasco, não. Aí contratou isso pô, aí, ó, o, o Júlio César Corrêa chegou a, a fazer um post se despedindo do Corinthians, que ia pro Vasco e do nada melou o negociação. Não, foi a galera ali botando pilha contra. Aí trouxeram o Diogo Silva. O Diogo Silva, ele veio naquelas assim, pô, catou muito contra o Vasco no Carioca, vale a pena, traz ele. Tinha o um Alessandro, né, porque a galera falava assim, em 2012, o ciclo do prazo, infelizmente, se encerrou. Mas não tem mais solução aqui, não vai. Muito franco. Não pega a pênalti! Como é que pode? Não pode sai galera. Gol, assim? Você não um gol. gol horroroso, pô. Tem que dar chance pro Alessandro, né, Juninho? Aí, <laughs> Aí mas te falar, eu sempre fui pra Zete. Esse erro, é, eu, não... eu cometi é. vários erros, tá? Eu queimei, <laughs> Juninho... queimei vários jogadores que. <laughs> Inclusive, vou contar <acontece> essa ao <laughs> vivo, praz, Eu nunca não. te contei isso. A gente já tretou uma vez no final do Facebook. Por quê? Por causa do Montoya. Você defendia ou eu defendia? Você defendia, eu xinguei o Montoya nos comentários. Você falou, você não entende nada, você é apenas uma criança. <risos> <risos> o Montoy é crático. Caraca, eu era muito Montoyete é... também quando ele chegou. Mas enfim, o Michel Alves, cara, ele para mim, ele conseguia ser o pior dos três goleiros Com horríveis que o Vasco tinha. O Diogo Silva horrível, mas o Diogo Silva, pra mim... Desde aquela época, mesmo que fosse difícil defender isso, pra mim era o melhor e era o que tinha que ter sido mantido assim, o, o tempo inteiro. O grande erro foi, pô, eles bancaram o Alessandro até o final. Você tinha a confiança de todos eles, mano. Você jogava um jogo e, Diego Souza, um jogo Michel. E quando Alves, um jogo decidiu bancar um até o final foi, foi Alessandro, o Alessandro, horroroso. É, o, o segundo pior, o Michel que, tem condição. Que rebaixou a gente contra a Ponte Preta, levando aquele frangaço. Caralho. E depois no, no, no jogo lá da pancadaria, que quando o Vasco empata aqui. Pô, dá pra virar? Dá mole, então, escorrega. Porra, escorrega, ah, Não, Porra. horrível. O Alessandro é horrível. Tanto que, Michel Alves, alguém sabe onde é que tá? Não sabe. Abusão ele era um nada, pouco mais velho tava, também. tava processando o Vasco. Ua, esses dias isso é, o, o Tribunal Regional do Trabalho sempre sabe onde estão os jogadores do Vasco. Você pode não saber, mas o tribunal sabe. Mas esse é problema, isso não temos mais esse problema também. Acabou, acabou isso. Mas o Michel Alves aposentado, o Alessandro, não sei onde é que foi parar, deve ter aposentado também. O Diogo Silva tá até hoje aí fazendo... Tá, um aí, caralho, tá no aí ajudando o Vasco, tá ajudando o é. Vasco, inclusive. Perfeito, a próxima, por favor, DVD. Léo ou Nelson? Pô, Nelson Patola, nem se compara, né, mano? Esse maluco aqui, eu até botei fé nele, né? Veio... Valeu, Josa. Valeu. Que indicação, oh, é, é, Josa. mano, o Josa... Josa valeu, tá? O, o Josa, é assim, acabou para mim, o jornalista Josa, depois, depois de Léo Gil. Desculpa, Josa. Não vai dar mais. Porque, mano, quando se você vê a análise do Josa, puxa aí, do Léo Gil. Ai, ah, meu irmão, chegou aqui o... Um... Meu irmão, o maluco vai resolver o futebol brasileiro, vai ensinar <laughs> a bola aqui no Brasil, pô. O cara joga de, de, de volante, de meia, precisa, bola parada. Se precisar de lateral, joga também. Na bola parada é gênio, caralho. Não, e tem, e tem uma, uma frase do Josa que me marcou muito: que ele falou assim, eu não sei como Léo Gil está indo para o Vasco. Isso é jogador para Atlético Mineiro, para time é. que está brigando, para Flamengo, Palmeiras, time que. Time que está ali brigando pelo título, não contra o uhum. Rebaixamento. Eu falei, caralho, vai resolver o problema. É, agora. É. E, e ele Campelo e deu, ele... deu chapéu em todo mundo e trouxe, E ele cara. foi anunciado no intervalo de um Vasco Flamengo. Que o clube lá da Zarabe anunciou do nada. Aí você está é. passando no Twitter, tem um recado em Léo Gil vai o Vasco. É, é mas é, aí Gil. eu lembro que na época, não só o Josa, mas outras pessoas falaram, assim, pô, interessante contratação, né? Parece que lá no Chile o Léo Gil joga toda essa bola aqui. <laughs> Realmente ele joga toda essa bola. O campeonato chileno, não dá para acreditar. Isso é uma das coisas que me deixa um pé atrás com o Palácio também. É muito fraco o Chile. O Rafael Vaz, gente, foi o melhor zagueiro do campeonato chileno na temporada aí. Não tem condição, velho. Não tem condição o campeonato. Que o Rafael Vaz é o melhor zagueiro. Não dá. Impossível. Aí o Léo o Gil veio de lá com essa moral. O primeiro escanteio, bola parada dele, ele chutou para fora o escanteio, né? Ali na, na Tipo, bizarro o escanteio. Mas tudo bem. Chutou o chão, tropeçou o cara. Ele até jogou ali, mas nunca se destacou e não deixou nenhuma não, saudade. Se destacou, se destacou. É, negativamente. Se destacou. Né? E, e, e assim, no jogo contra o Inter, fica muito marcado aquele aquela, ele morcegando ali no final. Tudo bem que era o final de jogo e tal, mas, pô, cadê uma desistida ali da jogada que foi. Não só ele, como o seu Benítez também. Também, o Benítez. Porra, mas horroroso. ficou no Nelson Patola. E o Nelson Patola, porra, querendo ou não, o Nelson tá no, no, em grandes elencos do Vasco. É um jogador que. Que participou aí de campanhas de título, que tem a patolada como sua, sua grande marca registrada, né? Para que o ouvinte que não sabe, ele fez uma falta no jogador do Cruzeiro, se não me engano era 94, sei lá. E aí ele decidiu dar uma fofada na parte do, do amigo ali. E o cara ficou sem entender nada, mano. ficou rolando no chão ali, louco. E o Nelson ganhou esse belo apelido. O Nelson, que fez merda também, senhor Nelson. Tá ligado, Vasco e. Claro que você tá ligado. Vasco e Flamengo, 4x1 de 97. O Nelson expulso com 30 minutos do primeiro tempo. <laughs> Nelson Batola. É, mas <laughs> tava no elenco. <laughs> o Timberton que ganhou de 4x1. Pois Bata é, o não. Isso pouca gente lembra. O Vasco ganhou esse jogo de 4x1 do Flamengo com a menos. que o Nelson estava expulso. Neto Porra. Borges ou Edinho? Ah, mano. Bom, <laughs> <laughs> o Edinho... Vou ficar com o Edinho, né, cara? Assim, porque, pô, Neto boneco... <laughs> Sinceramente, esse jogador é complicado. Né? Cara, ele tava marcando o Neymar o esses dias aí. Messi. O Messi. Ele Loucura, o Messi. né? Saiu uma foto, Messi e Neymar. Neto e Neto Boneco atrás. assim Ele tá, cortou um pouquinho o cabelo dele, né? Eu, cara, o jogador cabeludo, vocês sabem, que me acompanha na internet sabe que me cativa. O jogador cabeludo, ele, ele se destaca, mano. Eu já até dei essa dica pra garoto da base. Você, de repente, não é tão bom na base? Lança um cabelão que você vai se destacar. MT veio parar no Vasco nessa. Né? Sou um cabelão. Aí todo mundo, pô, esse moleque do volta redonda aí, esse cabeludo. Quem que é esse maluco? Não é? é o cabeludo chama atenção, é verdade, mano. Não é tem verdade. jeito. Você olha o cabeludo, se ele dá um dois drip e fala, pô, o cabeludo é bom, mané. Aí olha o cabeludo. Aí veio o cabeludo aí, cara, jogava. Primeiro que falaram que ele era o melhor lateral da Suécia. Ganhou, é, ganhou é, a... Não a... era da Bélgica, não? Ganhou. Não, não era foi da Suécia. Suécia. Ele na gan... Bélgica também. Ele ganhou, ele ganhou o, o, o prêmio lá da, da revista Placarson, lá da, da Suécia, Placarson. né? <laughs> melhor lateral da Suécia. Chegou aí, mano. É isso aí que a gente viu. E o Edinho, pô, coitado, jogou em um montão de time ruim, era ruim também, mas vou, vou aliviar pro Edinho. A Deixa próxima, o Edinho. por favor, DVD. Ricardo Sapinto ou Dário <laughs> Lourenço? Rapaz, essa aí é pesada. O técnico de short, né? Já, já começa sem <laughs> credibilidade. Tá? Se fosse hoje em dia, geral ia falar, pô, estiloso. Cara, né? Nessa época, o mundo da moda brasileira ainda não tava preparada pro shortinho, que agora todos usam. Yeah. Vou te falar, cara, o Sapinto é, foi um técnico ruim aqui. Mas ele também chegou num contexto de emprestar dinheiro pro cara do time, né, cara? O Vasco tava numa miséria, numa desgraça, e ele não conseguiu ajudar, né? O maluco, porra, chegou aqui totalmente de paraquedas, né, no meio da temporada, sem conhecer porra nenhuma, a estrutura do clube do jeito que a gente sabe que era, e não conseguiu tocar para frente, né? A gente até torceu e tal. Ele tinha esse, esse shortinho aí. Acho que a gente fez até um outro bom jogo com ele. Esporte, lembra? Esporte na né? um Ilha do Retira. A gente fez um jogo contra o São Paulo, no Morumbi, que já do ter Santos. Ganho. O Santos bem ali no. Ganhou do Santos. Mas, cara, infelizmente foi uma escolha bem desastrada. E o Alfredo Sampaio. Ah, vo... é, o Dário Lourenço? O Dário Lourenço, quer dizer. É, Alfredo Sampaio é. Puta que pariu ele com <laughs> Miranda. Você me paga. Aí, pô, o Dário. Sei lá, né, cara? Teve pouco tempo ali. Se não me engano, é 2004, 2004 ah, eu 2005. quatro ah, ah, é, Tudo, 4, tudo, graça tudo graça aí, nessa época aí, né? É, enfim, não, não... cara, sinceramente, não consigo lembrar, avaliar não. o trabalho do Dário Lourenço, né? Tá justo. A próxima, por favor. Valdir Papel ou Faioli? Ah, porra, Faioli. escolhe o Faioli, né? Porque Valdir Papel, Deus me livre, né? Entrou, o Renato aí atrás, mano. O Renato, <laughs> Renato. lá Cara, e o pior, mano? Pô, ele deu um azar do caralho, o Val de Papel. Que o Papel era cara. Bom. Não, não, que bom. Ele era ruim, mas a expulsão dele nesse jogo é meio que um azar. Ele vai dar o bote, ele escorrega e vai de carrinho, igual um doente no cara. Foda, né? Porque... Ele já tinha amarelo, ele não é, podia fazer. Ele, não podia... ele levou dois amarelos em dez minutos. é, não é, um, animal. é, uma merda, é um animal. É tipo é, coisa que é só é um ele e Bruno Gomes consegue é, fazer. É um animal. Tem que tomar mas a mas tapa a da cabeça do Renato Gaúcho mesmo. E o Faioli, pô, o Faiol era ruim, mas até aí, né? Mas, Cara, o Faiol metia qual... gol. Quantos ruins já não <laughs> passaram aí? <laughs> Todo dia tem um, pô. A próxima, por favor. Jorge Luiz ou Fábio Braz? Fábio Braz, o Platão Negro. Ele tá lá no Instagram direto com frases motivacionais. Esse, esse cara, olha só. eu Cara, eu, por, em, por algum momento de minha vida, eu cheguei a gostar desse rapaz aqui, não, Jorge Luiz. Tu lembra uma época, 2008, que o Jorge Luiz tava machucado? Sim. Que o Orkut, então, quando o Jorge Luiz voltar, a zaga vai melhorar. Eu lembro <laughs> da capa do lance, mano, anunciando o retorno do zagueiro Jorge Luiz, que, não, agora a defesa vai, vai acertar e vai. Bom, aí eu lembro de um jogo do Jorge Luiz... É, reta final ali do brasileiro de 2008, se não me engano, patinho, né? que ele faz um pênalti de mão, mete que ele a, mão na agarra bola. a bola, <laughs> uma coisa nojenta, uma coisa bizarra, né? É. Não, e, e o, o Fábio, tu, tu lembra do Atlético Paranaense que ele deixa a bola sair achando que era tiro de meta, ele escanteio. O, e estádio, o gol dos caras, é, o estádio todo gritando que a bola é a bola é do Atlético, ele fa... protege a bola para sair, a bola Escantei. saiu, bateu o escanteio, gol dos caras, É, uma <laughs> merda. E, e pô, o Fábio Braz, cara. é... Lembro de tanta coisa digna de nota do Fábio Braz, a exceção ele ser um grande amigo do Romário, né? <laughs> tá sempre aí de rolé com baixo e tal, era um dos peixes aí do Romário. Ah, eu vou ficar com o Fábio Braz, viu? A próxima, por favor. <laughs> o que doeu mais? Porra. Quem te dá mais pesadelos? A defesa do, do Cássio ou o Raul em 98? Cara, na verdade aqui não era nem pra tal Raul, era pra tal Vitor passando de carrinho igual um filho da puta que assim, ó. <laughs> Imbecil, mas <laughs> Vitor, desculpa, né? Mas é complicado, né, irmão? Esse carrinho, esse bote seco que você deu no Raul aí prejudicou muito a gente, cara. Eu vou ficar com esse aqui porque, porra, não você, você nasceu em que ano 99. Você não tava nem nascido. O Juninho tá na cima. Você lembra disso, não, cara? Vagamente. vagamente, né? Eu lembro que eu faltei a aula, né, pra ver esse jogo, jogo 8 da manhã, 8 e pouca da manhã. E, pô, foi muito triste, mano. Porque nesse jogo o Vasco jogou muito mais do que o Real Madrid. Qualquer um que pegava para ver o VT do jogo constata isso, principalmente no segundo tempo. Mas aí deu um vacilo ali. O Felipe, puta, o Felipe ia fazer um gol histórico nesse jogo. Podia ter tocado a bola também. Ia ser tão histórico quanto. Mas ele não toca a bola, mas, enfim. e Mas, pô por... Essa dos Diego Souza também machuca muito, mano. Essa, Tipo assim, eu acho que eu, como vivi ali, já entendendo bem ali em 98 o que tava rolando, essa aqui me abala mais. Mas aquela ali é um grande abalo pra essa geração é, mais recente, porque. Mas eu acho que o que faz 98 ser mais doloroso é que, porra, ali era, ganhou a campeão do mundo. É. Cara, ali a gente ia ter que passar é. por Santos e Boca, que muita gente dá fala. É, não, não vai ser é, vai campeão. Ser, cara, era Santos <laughs> e Boca, o Santos de Neymar, não era qualquer é, Santos, é. não. Mas então, aí. Ah, não. não. E a gente com o Cristóvão, a torcida toda falando Cristóvão, não tem como. E a gente com o Cristóvão e a nossa zaga, e, e a não, nossa, não zague, nossa, nossa, zaga, nossa Rodolfo, Renato Rodolfo Renato e Renato Silva. Silva. Mas º maior brasileiro de todos os tempos, não, voltar, Não, talvez o Dedé voltasse pro outro jogo. Sim, mas a campanha nossa é muito doida, né? Rodolfo horroroso e doido, Renato Silva, né? Renate Renato Ruiz, Renato não precisa falar mais nada. Mas enfim, porra, isso também foi injusto esse jogo aí. Boa. E aquele gol que anulam do Alexandre em São Januário, se é hoje no vai legalíssimo. Jamais. Se é, é. hoje não vai, é anular do mesmo jeito. Porque é... <laughs> eu tomar no Mas eu merda. quero a linha do Fox Sports. Lembra dessa <laughs> discussão? Não, na linha do Fox Sports não foi gol. Na linha do Globo que não e tal. E ficava essa discussão. Mas, cara, eu acho que nesse. Na, ne, o juiz marcou impedimento, talvez até estivesse, o bandeira. Só que ele marca olhando o outro cara. Ele não olha o Emerson Sheik, que tá aqui, talvez dando mais condição. Ele marca Olhando outra coisa, enfim, mas enfim, passado, né? Depois desse lance, o Newton mete a cabeçada na, no travessão. É o Rômulo. É o Rômulo mete no final do jogo que o Cássio passa a ah, é batida e o Rômulo cabeceia por trás para fora. Mas o Newton mete a cabeçada no travessão aí no, na sequência não desse era, lance. Aí não era para ser nós. Não era para ser, ser nós. A última que eu acho. Pitbull Labrador. <risos> <risos> Pitbull, né? <laughs> Pitbull é melhor, Pitbull é ca cachorro mais imponente, cachorro mais presença ali, enfim. Eu tô precisando de um Pitbull lá, tem um amigo pitbull. lá em Nilópolis que tem vários, viu? É só, é só ligar, depois eu vou botar o um endereço aí pra vocês perguntarem. Ele gosta, e como ele trabalha muito, ele gosta que liga depois da meia-noite. É só depois da meia-noite. Até meia-noite tem live, tem trabalho pra caramba. Ali na... entre meia-noite e duas horas que, que se negociam os filhotes aí do, do, dos pitbulls. American Pitbull. Tá? Respeito. Ai, cara. É o um nome técnico. American Pitbull Terrier. <laughs> Foi você, mas foi você que botou o número Não, cara! Isso que é o pior, velho! Isso que é o pior! Não fui eu! Ele tirou isso, não sei de onde, né? É, cara, eu até me presumo de onde ele tirou. Eu imagino que alguém, ao procurá-lo da primeira vez, foi gastar. O cara que fez isso deve ter usado meu nome, sei lá, alguma coisa virou eu né e pelo sim pelo não sou eu então agora. é uma, uma das Mas, melhores né? histórias da internet vascaína com toda certeza eu tinha dois para fazer essa do Pitbull, ah. tem que surgiu essa relação não. de amor com o Xandinho? Não, cara, não. <laughs> Pô, relação de amor. Ele não entende muito bem assim, não, né? Ele vê de outra forma. Mas, cara, eu comecei acompanhando no YouTube, gastando a época da eleição, cara. É, é a minha, é minha distração, a minha escolinha do não, professor Raimundo da vida tu, real. Um dos grandes incentivadores cara, do trabalho de, pior, de Alexandre Laureano. Pior que, que... que vagabundo fica jogando pra mim, essa é esse BO esse... oh, mesmo. Caraca, tem lá, ó. Oh, Duas mil pessoas, aí depois elege o Bolsonaro. Não sabe por quê. Não sabe por quê. é culpa não, do que é minha. Mas, mas aqui, a gente tem Eu que dar... Ver. Dá é. o braço a torcer, porque ele é um showman, cara. Xandinho é um showman, o, não, cara. Não, o dia que ele foi rasgar o diploma, a internet, pô, tinha duas, era a live mais assistida do YouTube verdade, naquele momento. Verdade. Tá maluco. Eu mas tava... batendo o Casimiro ali. Eu, pra eu ver o... fiz, eu fiz atenção, acho que antes daquele dia eu fiz a live do AV lá. A gente tava no Outback acompanhando. Tá eu, viu? Flávio, é mas só todo mundo no Outback. Não bota um real nesse canal, mas tudo bem. Só a gente apoiou no final da, da mesa ali. Mas assim, vamos ver quem mandou um recado para João Mirante ao só vivo. Falta ele. Se for ele, vai ser loucura. Se vocês conseguirem esse recado, vai ser doido. Ah! <laughs> mentira, é calma, é mentira, <laughs> mano. Não é possível. Fala Vascaíno. Não acredito nisso. Fala nem. Vascaína. Tudo bem? A todos aí do canal. Fora Caraca, de Caraca, tu é gênio, João. Joãozinho escofando. Obrigado <laughs> Harry aí pela Potter. oportunidade. Xandão, te amo. Ó, Tudo mentira dos outros, viu? Pra vocês aí, eu tiro o chapéu agora. Pra mim, João Mirante, será que se eu tiro o chapéu? Também. Bom, primeiro eu quero saber do João Mirante, que história foi essa de pegar nem o telefone fazendo <laughs> um 2x aí, anúncio, não dá, eu não tô pitch pitch. nem acostumado a ver em um João pitch. Mirante já tem dois meses. <laughs> de pessoas me ligando, três horas da manhã, perguntando se eu vendo pediu. Três horas é a bocha, não. Pelo amor de Deus, João Mirante, outra coisa, pegou mauzão, hein, cara? Você dizer, porra, que ia dar beijo na minha boca pra cada rua do Marquinho Gabriel. Porra, Marquinhos, fez porra. Faz isso não. Agora, claro que eu tiro o chapéu pra você, oh. né? Xandão, nós vamos dar um abraço. Você é um cara aí que, da sua forma, divulga o nosso trabalho. Ai, da minha forma, né? E é o seguinte, tô aguardando você aqui no nosso canal. Aí vai ser o histórico. E quando de histórico, me chamar aí, vai ser o botão 9, Estarei presente também, é um momento aí e agradeço a oportunidade do torcedor vascaíno se unir. Se gente, unir. É boa. João é nós. vamos comemorar. Você sabe por que, que eu estou falando isso? Vamos comemorar junto, né? o próximo eu tô, eu tô título sei. do Vasco lá no Paraná, em Curitiba. <laughs> Tudo pago aí por mim. Valeu. <laughs> Ele sabe que eu sou bolado com o Curitiba, mas maravilhoso. Muito obrigado pela direção desse programa. Só pra esclarecer, caso o Chante esteja assistindo isso... Falando sério, Xande, não fui eu que fiz isso com você. Não fiz isso. Eu não vi, Xande. Não, não fui eu que coloquei seu número. Eu não tenho seu número. Inclusive, queria ter o seu número, mas não tem. Tem do Russo Vascaíno? Você tem do Russo Vascaíno tem, também? Gente, boa. Do Xande eu não tenho. Não coloquei Xande. Foi alguém que teve uma ideia maravilhosa, eu reconheço, <laughs> mas não foi minha. Se fosse minha, eu falava. Não fui eu. Mas de resto é isso. Nós vamos comemorar aí. E pode ser lá em Curitiba também. O pessoal, é. o peso. cara, meu acusado tá até. Ah, eu entendi. Eu entendi do Curitiba agora. Porque eu já, já entendi, yeah. não dá pra falar no ar, mas eu entendi. Eu entendi só o eu porquê tropeguei. do Curitiba. Depois vocês me contam o Muito bom, é. muito irmão, bom. Eu tô. Eu ah, sou... E, eu tirei e só pra deixar claro, fone. Laureano, obrigado, tá? Foi eu que consegui boa, o vídeo. Xandinho. Tamo junto, cara. Tem que ser o PMDB pra fazer é, essas claro, coisas. Pra dialogar é. com todo ser. mundo. Tem que ser. Tamo junto, Xandinho. Amigos, pô. o impossível aconteceu. Eu tirei até o fone. Uhum. Eu agora, com perdão da expressão, descara ali o programa. Vamos que vamos. Vamos uhum. ler o chat. O chat está em pólvora. O mundo não acredita no que está acontecendo. Todo mundo rindo demais, todo mundo participando, botei já o retorno de volta. É, Vinícius, momento épico da live da internet brasileira. O Lucas Lopes lançou um desafio. A Live do acesso do P9 vai ter teu xandão. Vai, não, já combinei. Que na live do acesso quem vai, vai do ser o um encontro. Eu vou lá fazer um collab no Xandão. Depois ele vem no portão 9 e a não, gente vai falar ah, do acesso. Quem mais vai na live do acesso? Vai o Rambo na live do acesso? Pode ser. Vamos, vai, <laughs> Rambo. Mas, olha pra câmera e convida. Rambo, live do acesso. Pode vir. Mas vem, <laughs> vem calmo, vem calmo. Não é na, xingando, amizade, não. na amizade, na amizade, na amizade. É num setor mais pessoal ali. Tem que estar tá acostumado com isso. Cara, que momento, assim. É. Que, agora falando sério. Cara, o que, que foi que isso? momento? Que catarse coletiva foi, foi um, essa? Foi um grande momento aí. É, enfim vale a brincadeira aí Xandão já ficou muito puto comigo aí ao longo da vida dele eu realmente prometi que ia dar um beijo na boca dele a cada gol do Marquinhos Gabriel não foram tantos assim mas talvez porque o beijo não tenha saído se tivesse saído de repente o Marquinhos Gabriel emplacava mais uns golzinhos Marquinhos Gabriel que subiu antes da gente né bom dizer né foi pro Goiás aí verdade, tá resolvido verdade. da vida mas, cara, <laughs> mas ele tem uma live que eu tava até assistindo, hum. que ele, ele levou na brincadeira, você assim, entrou, ele deu até uma risada, você assim, até postou depois no Twitter. Não, ele, ele já leva mais na brincadeira agora. No começo, que demorou a entender ainda qual que era o, o ritmo lá da, pô, da e... rapaziada do Twitter, mas agora já. Não, entendeu ele, ele já. tá ele tá entendendo ele tá vendo também que a galera, apesar da brincadeira, pô, todo mundo gosta dele, no fundo, a galera se amarra, pô, dá risada, se diverte. E, cara, é importante está claro que, pô, o Alexandre Lauriano Xandinho é um grande vascaíno, Grande tá? é, a vascaíno. A galera às vezes pega no pé, Cara, mas isso, é daqueles malucos que, pô, isso eu nunca questionei. Ele pode falar um monte de besteira que eu não concordo, fala, inventa as coisas da cabeça dele, faz umas relações que não tem nada a ver, enfim, tudo tudo isso tá no pacote, mas ele é vasco. Ele, ele é, é alguém muito que vasco, é vasco, muito vasco, que se importa com o Vasco da forma dele, das ideias dele, mas ele é vasco, torce pro Vasco e sofre pelo Vasco. Ele não é aquele maluco, por exemplo, que é, o time, ah, o candidato lá que ele apoiava o Levin perdeu e ele então vai torcer contra, ou, fala, ou, vai triste, não. ou vai ficar triste, ou vai ficar triste quando ganha. Não, pelo contrário. <laughs> Vasco ganhar dois joguinhos aí, ele tá girando a camisa <laughs> tá... lá, tá maluco. Então, assim, <laughs> maluco é Vasco e isso aí eu respeito sempre. Cara, eu assisto de vez em quando. Quando vocês postam, o Juninho de vez em quando avisa, pô, entra, tá maneiro. Mas assim, eu, eu gosto dele. Ele até mandou <laughs> um abraço pra mim, obrigado. Eu, eu achei que ele nem fosse muito com a minha cara, mas assim. <laughs> é, é maneiro, cara. Assim, é do jeito dele, é, é. da. Virou Sim. um pouco mesmo, mas assim, tem que respeitar Sim. e tem que deixar. E não é só o MDB não. Tem que. Eu acho que deixar... de, de, se ele não tiver muito cuidado aí, de repente os americanos vão passar a faca <laughs> nesses canais aí, hein, Xandão? <laughs> Vamos cuidar, não. Porque às vezes nossos amigos eles falam cada coisa que. Você já viu, né? Você já viu, né? Às vezes falam, mano, as acusações, assim, as coisas seríssimas, que são faladas ali como se não fosse nada, né? Enfim. Não sei se os caras vão ser tão. <laughs> tão benevolentes não, Mas, mas aí estaremos aqui para proteger. Estaremos aqui pra proteger. É, o Josh Wander partir pra cima dele, Josh Vander tem um inimigo. Camille Caldas, é aqui estão vendendo Pitbull. Rapaziada <laughs> do Pitbull tá, tá em pólvora Ai, aqui. Cara. cara, essa história do Pitbull parece um delírio coletivo, né? <laughs> que yeah, a culpa é, é sua. Não, pois é. Não, eu descobri também que a culpa é minha. Antes de, antes, de eu, antes de eu saber da história, eu já tava sendo culpado, né? Uma coisa só que eu ia falar, antes da gente fechar o nosso papo. É o seguinte, porque você hum. tem uma história famosa, mas está sendo descontinuada nesse momento. Que é o Fluxograma. De ah. então, onde é que surgiu o seu bom Fluxograma? Pô, cara, é mais Explica uma produção da mente criativa de homem, né? Mais um dos grandes produtos. Cara, o Fluxograma é nada mais do que uma análise científica das contratações do Vasco. Pô, aqui começa com o jogador é muito bom? Fake news. Sim, fake news. Não vai vir. Tá especulando um lugar muito bom, não vai vir. Agora isso vai acabar, graças a Deus. Ele é bom. Beleza. Pode ser. Custa muito dinheiro? Custa. Não vai vir. Fake news. Não custa, pode vir. O jogador aí, aí muda a pergunta. Ele é bom? Que não é mais muito bom. Sim. Beleza. Tá em boa fase? Em alta? Não vem. Fake news. Tá em má fase? Vem, pode vir. Bruno César, por exemplo. <laughs> E aí foi assim que foi feito o fluxograma, mostrando ali, e olha, não me orgulho de dizer não, mas o fluxograma falhou pouquíssimo aí no, nos últimos anos. Foi realmente o Vasco contratou um monte de bomba nas últimas temporadas. E o fluxograma foi foi feito para você não cair em fake news, entendeu? Quando especulavam o Rames Rodrigues e você pensava em se animar, você viu o fluxograma já lia, é, não vai vir o Rames Rodrigues, não vai vir. E o agora o fluxograma está, está aposentado, né? Tá, a gente não, espera não vai que aposente. Um... Né? Não, o fluxograma não está aposentado. Ele vai ter uma nova versão, ele vai ter um rebrand. É, vai fluxograma. ser assim. O jogador é muito bom? Sim. Vem provar. 2 O jogador <laughs> é muito bom? Não. Vai pro Fluminense. <laughs> entendeu? Agora a gente. Vai empurrar mais nada pro lado. Ô, Mira, mas tem uma rapaziada na internet ah. puta contigo por causa ah, do até. termo fumar estatuto. Ah, meu Deus. Perguntaram do céu. aqui no chat o que é isso, por cara, que fumar ah, estatuto. Ah, Quem perguntou aqui foi o meu amigo sociedade, Danilo, lá de São Luís. Sociedade, sociedade junto, tá? de malta perguntando. Pergunta pro Mirante por que o termo fumar estatuto. Então, isso aí é outra coisa que ganhou uma repercussão muito maior do que era pra ter, né? Pô, políticos do Vasco falando é... dessa forma, levando <laughs> isso a sério, cara. A sério. Não, Pelo por, amor de Deus. Cara, cara porque alguém, nessa época da eleição, ficava aquela discussão lá do ah, não, que a eleição não pode ser assim, tem que ser assado, porque o estatuto isso, porque o estatuto aquilo, a justiça sendo que tudo tava já decidido, né, mano e nego ainda com esses conversas, não, o estatuto aí para alguém, eu cheguei a responder, meu irmão, essa porra desse estatuto eu já enrolei, já fumei essa porra, já <laughs> acabou essa porra, não tem estatuto, foda. Aí isso virou os caras lá, os caras falando que fuma, porque tipo assim, se alguém falasse rasgar o estatuto, não ia ter esse essa esse peso, né? Sei lá, parece. Aí eu falei fumar o estatuto, aí tá lá o Sérgio Frias falando que o <laughs> galera, aí ele, ele é muito engraçado que ele usa assim um colaborador da diretoria. Qual que é o termo que ele usa? Eu sei que ele quer me associar lá com a rapaziada, como se eu estivesse fazendo um Espécie de serviço ali, remunerado, um agitador, um provocador, sei lá. Um arruaceia. É, sendo que só, foi só a resposta de um tweet pra alguém, e aí, mano, viralizou isso, aí viraram os caras. Aí falaram que o Vitor Roma falou que ia fumar o os... estado. Não, porque o Vitor Roma, olha que engraçado. Ele veio dar uma entrevista pra gente no Portão 9. Vitor Roma, presidente de marketing do Vasco. E nesse mesmo dia, teve uma eleição do Conselho de Benemérito do Vasco, que foi feita de forma online. E aí, o Vitor Roma brincou assim: ah, os beneméritos, ah, te, a gente teve a votação do Benemérito e tal. É, eles votaram lá online. Aí ele brincou assim: ah, os beneméritos fumaram o estatuto. Na hora que ele falou isso, eu falei: Vitor Roma, olha a merda que você acabou de arrumar pra você. Porque os caras são o mestre da distorção. Os malucos nunca vão botar isso num contexto ali, que é uma piada, uma ironia, não. Vão levar pra frente. E assim foi essa história aí que ganhou essa. Proporção muito maior do que deveria, era só um, uma resposta de um tweet lá que. Enfim, hoje em dia, né, tu faz um tweet. fiz um tweet lá do Andrei Santos. Eu quero que o Flamengo se foda. Declaração, <laughs> declaração do Andrei Santos. Tá no TikTok, Sabe tá correndo disso? aí, tudo de verdade, exato. Mas o que, que é isso? A Jornalismo a freestyle. do bem também. É, Jornalismo freestyle. Não, freestyle, não é. gente, eu botei lá, né. Enfim, a galera, levou Daqui fé, a pouco tá o assessor fé. da Andrei Santos. Por favor, apague. É, pois é, pois é, pois é. Olá, João. Boa tarde. Poderia apagar. Pô, um eu, eu vivi uma parada hum. parecida com isso, cara. Os Era R, essa os, que eu ia, os, ia perguntar, aí, inclusive. Zé Ricardo ligou pra reclamar de mim, cara. É agora, nessa passagem de agora? Sim. Comenta é a história. Porque, cara. Ligou, ligou pra onde? Pra você? Não, para pra, pra meus, minhas chefias. <laughs> pô, ligou pro Salgado então? Não. <laughs> ligou lá para Globo. Ele ligou para Globo? É. Hein? Mas por que, cara, então. é maluco o Zé Ricardo, né? Porque eu era um dos principais aliados de Zé Ricardo. Eu fiz todo o branding desse futebol horroroso do time do Vasco, o e o caralho. Aí, determinado jogo, veio a escalação assim. É, ele vai barrar o Figueiredo vai botar o Getúlio na ponta. Aí eu botei, o Zé Ricardo, ele tá querendo ser sequestrado, né, meu <laughs> ele, tá, ele tá querendo alguma coisa. Fiz um tweet assim, mano. Aí, mano, depois me ligam, João, pá, não sei o quê. Pô, o Zé Ricardo reclamou aqui, o caralho. Que tweet e tal. Pô, você quer é brincadeira, que é brincadeira, mas porra, dá uma moral lá, apaga. faz uma retificação, apaga uma coisa. E, porra, Zé Ricardo, puta que pariu, que mané, cara. Tipo, os caras literalmente indo porrar ele no aeroporto. O Pimps Juninho xingando o time, o departamento de futebol o dia inteiro. Eu, que, porra, ponderadíssimo, faço uma piadinha. O Zé Ricardo já, porra, aí sacanagem, né? Mas enfim. Quebrou o teu Seguido, o né? João Almirante. Quanto é tanto que ele for dar uma entrevista. E o Brasil vou dar uma entrevista na Globo. E o Zé Ricardo pediu pra eu não participar da entrevista. Professor Zé. Ficou chateado? Ah, fiquei meio bolado, né? Falei, porra, não vou, não vou participar tanto que depois o Zé Ricardo saiu, o Brasil foi lá no nosso programa. Então, eu, tipo assim, era um veto lá, o Zé Ricardo ficou bolado. Eu não sabia que o Zé Ricardo lia meus tweets, não, mas tudo bem. É cada um. Tá um lá, né? É cada... Cara, mas além do Zé Ricardo. Ô, Zé, eu gosto de você, Zé. Pô, foi mas mal a... entendido. Mas alguém além do Zé Ricardo já ficou puto contigo? Assim, jogador, treinador. Ah, porra, aí eu não muitos sei, cara. devem ter não, ficado, né? Poucos não, mas se manifestaram. Mas de entrar em contato de capuz. De com jogador, tiro. não, cara. De jogador. É. Cara, todos os jogadores que eu já tive alguma relação de, de conversar assim, é... ninguém nunca reclamou, e os outros, que eu saiba, sei lá, talvez o. o... Provavelmente o zagueiro, o suposto lateral Henrique, não deve gostar muito de mim. Ele já, já deve ter chegado essa zoeira a ele, de alguma forma, mas ele nunca falou nada, né? Enfim, e os outros não, cara. Até uns moleques lá que, que eu sigo, que me seguem, Juninho, por exemplo, já troquei umas ideias com o Juninho. Agora o Juninho quer saber de Naruto, quer saber, <laughs> sei lá do que, que o Juninho quer saber, né? De futebol que parece que não é mais. Mas o Bruno Gomes, cheguei a falar com o Bruno. Hoje eu odeio, eu odeio o Bruno Gomes. Graças a Deus, eu sou bloqueado por ele. Mas é recíproco esse ódio aí? É é, né? Não, eu não sei. Se ele me odeia, eu não sei. Acho que ele é provável que ele nem me conhece direito, mas. Enfim, ah, não, eu também odeio uma palavra forte, mas eu, eu torço pra que as coisas não vão tão bem pra mim, na verdade. <risos> <risos> torço pra as coisas irem mais ou menos. Tá lá no Curitiba já, né? Buscando a vaga na Série B de novo. Não, o nosso era, querido. era ele, ele e o Andrei, né? Que é a Vasteteteira. E faz ele, ele, que trinca. Bruno Gomes e Andrei, que é a nossa gloriosa Vasco TT. Não, vai sair do Vasco, vai pra Europa. Não sei o quê. E o Juninho fica queimando a base, xingando os nossos cristais. <laughs> ah, pá, puta. Não, só que aí <laughs> o, o, o Andrei lá parece que quebrou. Quebrou, não tá nem jogando, né? O Andrei, mas, mas tava até bem lá. Mas o Bruno. pessoal, a gente tá contando de derrota, mas o pessoal quer saber de vitória. O Mister, hum. porra, esse, esse user aqui, querido, mete um apelido da próxima vez. Mister Henker, fala da história que você trouxe Yuri Pitbull. Essa, oh, história, história, Essa história. história é verdadeira. Boa história. verdadeira. Você é, que trouxe Yuri. Na verdade, foi uma operação conjunta com o primo de Yuri Lara, o Luiz Júnior. Primo que, irmão, né? Que é primo, que, mas eles é, se consideram irmãos. É. E o, o Luiz chegou pra mim na DM. Falou assim, fala aí, João, beleza? Tu que é jornalista aí, vamos agitar a ideia de trazer o Yuri pro Vasco. Falei, pô, Yuri, é, ele foi o melhor volante da Série B e o caramba. Não se identificou como parente, né? Maior ladrão de bola. Aí falou, e é meu primo, mano. E ele é Vascão pra caramba. Aí eu, pô, maneiro, Vascão e tal. Porque eu já tinha ouvido falar do nome do Yuri, só como a gente tava naquela realidade do Vasco pobre, eu vi assim, pô, o melhor volante da Série B, maior ladrão de bola, não vai vir pro Vasco. Mas você contratar o fluxograma, né? Já, já é bom, agindo é ali. Eu falei, pô, não vai vir pro Vasco. Mas aí no momento que ele me falou que ele era Vascaíno, eu falei, pô, de repente, né? Aí ele falou, pô, é Vascaíno mesmo? Aí me mandou a foto do Yuri. É, novinho, camisa do Vasco e tal, caralho e tal. Aí a gente começou a botar pilha. Aí eu, aí eu peguei essa foto, aí eu falei, pô, posso publicar essa foto? Aí o Luiz falou, cara, calma aí, deixa eu ver com o Yuri. É se ele autoriza o caramba, né? Aí ele autorizou. Aí falou: "Não, pode publicar lá". Aí publiquei a foto do Yuri. Aí galera, pô, Yuri Vascaína, e começou aquelas porra, né, do Instagram do cara e começou a dar mais volume lá naquilo lá. Aí começou a ter bafafá também da, da diretoria, pô, quem sabe o Yuri e tal, não sei o quê. Aí eu fiquei, cheguei, eu incorporei o céu, né? Acreditei na minha própria mentira. Aí comecei, pô, quanto que ele quer ganhar, mano? Quanto é que será que ele quer ganhar? Será que uns 80 conto tá pago e tal? Aí o Luiz falou, não, é, uns 80, 90 conto, tá pago. Aí a gente começou a desenrolar assim e tal. E aí meio Vasco botou pra frente lá, né? A minha participação na contratação vai só botar uma pilha, divulgar uma foto e tal, fazer a galera botar uma pressão, mas é, bacana, ele veio e pô, e hoje em dia eu troco ideia com o Yuri Lara direto enche o saco dele, manda um monte de áudio pra ele ele me responde, às vezes não ouve, mas às vezes ele responde e sangue bom demais também me prometeu inclusive, tá prometido rodízio no Lago Sul então que logo é isso, seja hein? confirmado o acesso do Vasco da Gama. Lago Sul em Petrópolis? Exatamente. Convite. Ele vai subir a serra? Vai subir a serra Boa. pra bancar é o mínimo o também. lá. Tu, tu botou o cara que, no Vasco, né, é. É, o, é o mínimo tu ir lá pagar eu, um churrasco. Não, não, não. Eu dei, eu dei é moral. o mínimo se ele convidar a gente também, né? Bota pois a gente nessa é. fita aí. Vai ser lá no Lago Sul, vai ser bom, tá, tá confirmado. Ele já falou pra mim que Assim que confirmar o acesso, vai rolar. Mas né? você fica latindo pro Yuri na arquibancada? Eu não, não, não sou desses que latem, não, mas latíssimo. <laughs> eu não sou muito adepto, não, mas pro Yuri tá valendo. Se bem que a torcida do baixo agora tá latindo um pouquinho inteiro. Tá... <laughs> Qualquer um que corta a bola, tá, tá sendo. tá ouvindo latido, né? Mas enfim, isso tudo começou com o Jean Pitbull, né? Eu me lembro. O Guinha Azul, talvez, Guinha tenha, Guinha tenha tido antes, mas eu lembro muito ela marcado tira até do pro Jean. Sábato, né? Nossa. <laughs> O volante de 1,60m, entendeu? Pô, sabe o que eu vou fazer? Que o horário me aperta nesse momento, que eu ainda Mano. tenho que ir. Eu vou deixar o dentro ou fora na moral do João para uma próxima oportunidade, que você vê aqui Eu não vou nem mexer. Você quer fazer? rapaz, eu... vamos, ué. Não, então vir. vamos fazer. Então vamos fazer rapidinho. Mas assim, pergunta claro. e resposta. Tá bom. No, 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 no gás, no gás. Esse é o sério. Esse é o sério. Juninho ou Giovanni? Ah, cara, eu não vi o Giovanni jogar. Reconheço o Giovanni como um, um grande jogador, um grande líder da história do Vasco. Mas Juninho pernambucano é sem comparação. Perfeito. Próxima. Porra, aí me pegou. Expresso o de, da, da vitória. vitória. É, o Expresso da vitória com o time de 98. Me pegou só pra deixar você falar. Expresso da vitória. Ué? Ah, mano, o Libertadores, muito bom time, foi da minha geração também, contrariando o que eu, o que eu disse na primeira, <laughs> que eu não vi o Giovanni, é, o Juninho, não vi o Expresso da Vitória, mas me interesso muito pela história do Expresso da Vitória e esse título de 48 é um título muito simbólico para o Vasco, pro futebol brasileiro, para o futebol mundial de uma forma, porque é o primeiro título intercontinental do mundo, primeiro clube campeão intercontinental... É, do, do, do mesmo continente, né? É, primeiro campeão continental, aliás. É o primeiro título do futebol brasileiro fora do país. Tudo do Vasco da Gama. Numa, num, num time que é basicamente a, a base da seleção de 1950 e da década de 50 ali toda. Você vê que o cara ainda estuda. Aí é o estudo do Fanático. O sabe Sábio está por causa do Vasco, Ica. mas também por é causa do Fanático, né? Sim. A seleção de 50. Pô, aí... o, o, a, a, a seleção de 50. O Vasco tem alguns feitos históricos naquela seleção. É. Se eu não me engano, talvez isso tenha mudado aí com a Espanha, com a Alemanha, talvez, mas até onde eu sei, é o, único, é o único time que conseguiu botar seis titulares num jogo de Copa do Mundo é o Vasco. De, é o Vasco em 50, né? Tinha, teve dois jogos com pelo menos seis jogadores do Vasco no time titular. E eu acho que isso não aconteceu em nenhuma seleção do mundo um time colocar tantos titulares num mesmo time num jogo de Copa. Então, assim, é um time muito histórico que acaba ficando um pouco subestimado. Na análise geral, porque não foi campeão em 50. Se esses mano ganham a Copa de 50, a gente ia ver Rua Ademir Menezes aí, Rua Barbosa, Barbosa Augusto, enfim, Danilo. Danilo, o príncipe, é um dos maiores jogadores de todos os tempos, que tá ali, inclusive, com seu bigodinho ali na, em pé na, na foto. Perfeito, vamos lá. Aliás, todo mundo tem bigode, né? É, do bigodinho é. ali, todos os caras são bigodudos. Inclusive, o senhor também tem, também. cultiva um, um, um bigode. Bravo. A próxima, por favor. Romário Edmundo. Rapaz. Eu eu sou Edmundo, é, não tem jeito. Ah, é? Edmundo, porra, Edmundo, assim, é como ídolo do Vasco, assim, como ídolo pessoal. É, é difícil, né, cara? Porque os do... Pra mim, eu nunca. Eu, na verdade, eu nunca fui desses caras que separam o Edmundo do Romário. Ah, prefiro. Eu gosto dos dois muito, né? Enquanto jogadores do Vasco, né? Vou deixar isso claro. E... Mas o Edmundo é, é muito é muito marcante pra minha vascainidade, assim. O Edmundo, em 97, é. Coisa de outro, outro planeta. Não que o Romário não, também não não tenha sido fantástico ali no Vasco em 2000 e tal, mas Ed 97 é o que há de mais brabo no mundo. Boa, a próxima, Felipe ou Mazinho? Ah, Felipe, né? Mazinho, pô, reconheço pra caramba, respeito muito. Não cheguei a, a ter oportunidade de ver o Mazinho pelo Vasco, eu lembro do Mazinho jogando na seleção, eu lembro do Mazinho jogando Palmeiras. Lá no Vasco efetivamente não, não tinha tanto não tinha idade ainda para lembrar né ele tá ali no em 89 por exemplo foi um, um grande jogador do Vasco também mas Felipe é outro Legend talvez às vezes na, nas, nas, nas discussões de os 11 maiores da história do Vasco, muita gente bota o Mazinho, desloca ele para lateral direito, e bota o Felipe na lateral esquerda, só para você ver aí o peso dos dois, eu como acompanhei muito mais do Felipe, e, enfim, o Felipe é muito marcante, o Felipe era, o, era um dos jogadores que eu imitava quando era criança, assim, falava que era o Felipe tentava e tal. imitar, tentava é, imitar, é, né, é. mas a gente imitava no topetinho aqui, <laughs> na alcinha aqui, o Ruível, aquela mãozinha que o Felipe fazia assim para driblar. Felipe era foda. A próxima, por favor. Andrei ou Douglas? Porra, cara. Aí machuca meu coração. Porque, cara, eu amo muito o Douglas. Muito, muito. Ele, quando apareceu, caraca. Torço muito pra esse moleque. E, e apareceu em algum contexto tipo o tipo do, Andrei do, do Andrei agora, Andrei. né? Pra quem é. não lembra, a rapaziadinha mais jovem, que tá começando é. a acompanhar o Vasco agora, nem faz tanto tempo, mas é. uma galera que tem, sei lá, 15 anos é. não lembra pois é. do Douglas surgindo. O, foi o, foi o um DG. meteoro tipo Andrei, o Andrei, assim. D, o DG surgiu no, numa série B também. E eu lembro que acho que o primeiro jogo do DG, ele mete um, um gol contra o Vila Nova, Acho que perde o jogo, mas ele faz Sim. um gol do meio da rua. E, bom, que eu, como um bom Vasco Guerreiro, fiquei puto com a entrevista dele. Que ele falou, tô muito feliz pelo gol. Falei, o Vasco é, perdeu é, o jogo, tá feliz pelo gol. Guerra, Aí <laughs> o, o DG, cara, muito bom. Mas o Andrezinho também, tá demais, cara. eu Puta merda, é difícil. Mas eu vou ficar com o Andrei. Vou dar moral pro Cria que tá Pô, aqui ainda. Pra ver se ele renova também o não, contrato quanto antes. Eu não lembro se foi o, o Rizek ou se foi o Eric Faria ontem no Seleção que falou que vai ser a maior venda da história do Vasco, Andrei. Pô, o André tem, Andrei, potencial, o tem potencial. Até porque as grandes vendas do Vasco é bem, <laughs> bem vacilão, né? Mas ele tem tem tudo para ser muito bem vendido, até porque o Vasco vai poder, em tese pelo menos, né? Se ele renovar aí, vendê-lo pelo que ele de fato vale, né? E a gente não faz isso há muito tempo com os nossos jogadores, né? Salvo um ou outro. Paulinho, até que foi razoavelmente bem vendido, mas em outra situação a gente poderia vender por mais também. Acho que o Andrei tem tudo para ser sim a grande venda. E antes de ser a grande venda, ele já vem sendo aí o grande nome do Vasco nessa temporada, né? Tem tudo para ser um, um jogador do, do maior nível, jogador de Copa do Mundo, assim como também o DG. O DG também tem muita qualidade aí. Inclusive, DG e Douglas no meio-campo do Vasco. DG André. Ficar, e André. DG e André ia ficar o aço. Ia ficar o aço. A próxima, por favor. O Divan ou Quinhones? Pô, o Divan. <laughs> nem, nem se compara. O Quinones, cara, a mesma coisa. Não vi muito do Quinhones. É, quem fez né? esse, esse dentro. Na verdade, os dois o do Emerson fez, mas esse o Emerson. Teve um pouco mais de pesquisa é, e Garbo fazer o, o outro. O, o Quinones, porra, o Quinhones tem a, a, essa cabeleira maravilhosa, campeão de, de 89. O Quinones tem uma outra coisa interessante, ele é zagueiro do Barcelona de Guayaquil na final da Libertadores de 98. Então perde pra gente o título da Libertadores também. E o Odivan, pô, o Odivan, pra mim, é um, é um cara subestimado aí na, na, na história do Vasco e, e até do futebol de uma forma geral. E geralmente, quando se lembram, lembram-se do Odivan. Lembram-se por um aspecto folclórico. Ah, o Divan, zagueiro zagueiro. O Odivan era grosso, porque jogava com o Mauro Galvão, que era muito bom. De fato, o Mauro Galvão, tecnicamente, era um jogador muito refinado, mas o Odivan era um baita de um zagueiro, mano. Um baita de um zagueiro mesmo, com força física, bola aérea, marcação, jogava duro. Grande jogador. E para mim, ídolo do Vasco também, o nosso Odivan. A próxima, por favor. Pera aí, que eu vou abrir aqui na minha colinha. Essa daí tá meio parecida, mas o pessoal pergunta qual derrota você ficou mais puto: a derrota no Mundial de 98 ou a derrota no Mundial de 2000? Cara, eu fiquei marbolado com a derrota de 98. No, porra, jogando com o Real Madrid, né, meu irmão? Aquela coisa do rumo a Tóquio pô, e tal. É, mas as duas foram bem chateantes, mas eu, eu fico com a, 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 do, a do Real Madrid. Até porque nesse Mundial de 2000, a gente ganhou do Manchester United de maneiro pra caralho, né? Perdeu esse jogo pro Corinthians aí, mas os pênaltis, tudo, foi, foi, foi punk, foi triste, mas acho que em 98 era a hora do Vasco ser campeão mundial e, e jogou para isso, jogou para merecer essa vitória e ela não veio, foi muito frustrante. Petrópolis ou Rio de Janeiro? Pô, Rio de Janeiro, cara, eu, eu sou nascido e criado em Petrópolis, mas eu não eu não, não sou esse grande apaixonado na minha terra, não, minha terra <laughs> é meio complicada, é fria... É, não tem muita coisa para fazer não mas é assim é a nossa terra né eu gosto às vezes algumas coisas em Petrópolis mas acho o Rio aqui mais bacana né embora seja mais violento mais caro mas tudo de, de pior nesse sentido mas é, eu prefiro o Rio do que Petrópolis a próxima por favor Twitter ou YouTube cara Twitter Twitter foi onde eu me criei onde eu onde eu Consegui alguma projeção para, inclusive, me levar para YouTube, para canais como esse daqui. Foi tudo graças ao Twitter aí. E eu acho que é a uma, é uma rede social do, do jornalismo a rede social da, de onde a informação corre mais rápido e onde tem a maior zoeira também. Se você souber acessar ali, o Twitter, meu irmão, tem, pode passar o dia inteiro rindo, vendo bobagem e, e também informação, trocando ideia. Eu acho que. Que é uma rede social que tem uma dinâmica muito boa, embora às vezes também, né? Quando o Vasco perde, então abriu o Twitter Nossa. ali. É uma desgraça e... ver o Juninho lá mandando todo mundo embora, demitindo o departamento de futebol inteiro. Aí tu o Rambo lá dando as rambadas <laughs> dele. E, pô, e todo mundo meio Rambo. <laughs> Quando o Vasco perde ali no Twitter ali, fica é aquela, ali aquelas ano... duas horas pós-derrota do Twitter ali, é só o Vasco não vai o subir. Ambiente, o ambiente Vasco vai é acabar. Acabou é tudo, Mas ninguém presta, ano... tem que mandar todo mundo embora. Esse ano foi bem mais tranquilo. Ano passado foi. Punk, Twitter, assim, que o voz perdido, nego vinha xingar a gente, a culpa pô, é de vocês, não, não sei se... o que. Fora eu... isso, ah, né, mano? porque eu fui xingado. Oh, ano não, passado, mano, eu tava... e, pô, o que, o que o voz da torcida, <laughs> link do GE <GR risos> era xingado é maluquice, pô. <laughs> Loucura, pô. Postava lá o GE. E geralmente, cara, no começo que eles, eles mudaram um pouco. Eles pegavam, às vezes, um trecho, nada a ver, que você tá falando uma coisa super óbvia ali e transformava aquilo em título. Do, do vídeo, aí o cara viu que ele tinha, o Vasco perdeu chato, tipo, pô, que óbvio, né <laughs> só que enfim, não é isso, aí fica, enfim, aí tinha esse problema também, mas a galera quando o Vasco perde ali, até hoje lá, o negócio do voz da torcida que é esse maluco aí, pá não sei o quê, bah, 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 enfim enfim, pra terminar, Portal 9 é voz da torcida ah, pô, aí vocês vão querer que eu. Que eu não, vou ficar com o meu portão 9, porque, pô, meu empreendimento aí com, com meu sócio. Business. Empreendimento, meu empreendimento. <laughs> meu projeto, que ainda bem tem, tem rendido aí bastante. Inclusive, vocês pegaram aí o primeiro vídeo. O frame do primeiro vídeo do canal. Foi aquele jovem que tá ali mexendo no é. sorvete, pegou. Vitor, dá um tchauzinho que aí. Pro, foi o, o pré-jogo do Goiás Vasco. Se eu não me engano. Copa do Brasil que já. Jogo que foi de volta. Isso? Jogo de volta. Esse é o jogo de volta? É o jogo da volta. É, cara, deve ser do segundo jogo pós-pandemia. É a estreia, é a estreia do nosso canal mesmo. E tem que ver que foi por agora, assim. O nosso canal completou agora dois anos e a gente meio que passou, inclusive. Gustavo Mel, você tem um dinheiro meu aí retido aí do outro <laughs> aniversário, que a gente ia dar livro, ia dar ó, caneca pros outros. Aí a gente, uma parte da grana que a gente recebeu naquele mês, a, quer dizer, a grana que a gente recebeu naquele mês, a gente guardou. E nunca aconteceu nada. Bom, e quem guardou foi o Gustavo. O Gustavo pô, comprou tudo em quilmes. Eu vi tudo aqui. E, pô, mas falando ali da, da mamãe, pô, também agradeço muito a a oportunidade que me foi dada pô, lá. Mãe. E vamos ver se não renova aí o contrato para ano que vem, hein, doutor Luciano Mello. Chama aí que estamos juntos. Antes a gente terminar, rapidinho no gás. Comida favorita de um almirante? Camarão. Camarão. Que toca na playlist, João Mirante? Essa eu tô muito curioso. Na minha playlist? É. Cara, muito rap, é, é, pagode e hip hop de modo geral assim, mas predominantemente rap. Um homem eclético. Não tem um homem jeito. É João Mirante, qual o dia mais feliz da sua vida? O dia mais feliz da minha vida, mano? Caraca, isso vai me complicar. Tava que... adicionando, adicionando coisa ao portfólio, oh, olha, né? Porque o eu vinha, veio não teve essa não. Cara... Pô, te falar, te falar legal mesmo, um dos dias mais felizes da minha vida foi quando o Vasco ganhou a Copa do Brasil, 2011. Puta que pariu, eu fiquei muito feliz nesse, nesse dia. Minha serotonina, porra, explodindo. É isso, é isso. Não, porque tem essa pergunta aí, tem gente que... Eu vejo o Vasco caindo tipo, e ah, o dia que minha filha nasceu. É, eu não tenho filho, essas ah, porra, então o dia assim... que minha irmã se formou na... Foda-se, porra, a Vasco tá a Copa do ah, Brasil, Ah, o dia que eu recebi meu diploma, foda-se o diploma. E agora, pô. e agora, uma pergunta do chat do Icaro Fernandes. Uma dúvida ainda não respondida. Qual é o cargo de João Almirante na SAF Vasco ah, 777? Ah, meu amigo, isso ainda não foi definido, não foi <laughs> estabelecido. Vai ter uma reunião aí do board da, da <laughs> LL, da 77Carioca, não é isso? LLC. Estão lá vendo ainda, mas. Você vai ser o sócio majoritário? O fato é que a barca de sushi chegará ao seu destino. É o que importa. O cargo importa menos. Perfeito. Senhoras e senhores, recebi João Almirante. Última pergunta, gostou do estúdio? Muito bom, muito bacana. O pessoal aqui Achei no chat ótimo. até comentou que não estava acostumado a tiverem microfones e câmeras. Pois é. Mas... E, e, inclusive, cara, é muito doido, né? Porque eu só ando de camisa do Vasco. Quem é. me acompanha? Ai, eu e vou hoje... Pra tu... hoje não, hoje eu não rolou. Vasco. Mas tudo bem. Ele veio. Verde. A... Ele veio a caráter por fora do jogo. A gente tá no AGR Podcast Studio, mandando um abraço especial para o Beto, para o Igor, para o Marcos para o DVD, que é o nosso ali das carrapetas, e para o Arley. Tá... Para o Beto, Beto Corvo. Isso é, é maluco, hein, <laughs> Beto Corvo. Tamo junto. Isso é doidão na galera. o Beto, dono do AGR Podcast é Studio. Beto, obrigado também. Tamo junto. É esse, esse é o AGR. Brabo você, tem fazer seu podcast. Vem aqui e confira. Entra lá no Instagram dele. só jogar AGR no Instagram que vai aparecer o AGR Podcast Studios. Antes da gente terminar de ver, João Almirante, para quem não te conhece ou chegou aqui nesse papo de maneira fortuita, suas jeito sociais, por favor. Cara, no Twitter, arroba Joãomirante2, é, no Instagram, João Mirante, e no, no YouTube é o Portal9, né? O meu outro canal eu dei uma desativada. Deixei só as musiquinhas lá minha. E é isso. É por onde você pode me encontrar, Facebook. É só me procurar lá também no Facebook. Mas eu não uso Facebook, não. Inclusive, eu abri meu Facebook hoje. cheio de gente me adicionando, que eu vi lá anos que eu não entrava no. No Facebook, mas agora, como vai começar o negócio de eleição? De repente eu vou lá dar uma perturbada, hein? <laughs> vai fazer uma pescaria ah, no Facebook. De repente eu vou perturbar lá no Facebook, que é bom. Na época de eleição é bom. <laughs> Boa. Juninho Pimps, suas redes sociais, agradecendo mais uma vez sua boa vontade de ter se deslocado até aqui para fazer esse episódio maravilhoso. Tamo aí, cara. Precisando só acionar e pagar o Uber, né? Também, porra. Porque não dá pra trabalhar de graça também. Que papinho. Tamo junto, rapaziada. Arroba Pimps Juninho, canal Machão da Gama. Prazerzão tá aqui, foi muito bom. Rapaz, eu tô vendo aqui o, o vídeo da live. Porra, eu tô forte mesmo. É, o ano tá crescendo, hein? É. Tá maluco. E que é trapézio é, é esse, E tá é doido. Por isso, se você está forte, não só. Na, na musculatura, mas também em questão de números, eu peço para você que veio aqui por João Almirante deixa o like, nesse Não, deixa lá, mas se inscreve pelo amor de Deus, a gente tá com uma meta legal falta pouco, porque a gente tá tentando bater é, 6 mil até o final de semana, hoje é quinta-feira Dá tempo, Ela dá tempo. Só tá em pouco mais de 100 pessoas. Dá, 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 agora, dá, dá tempo, agora. Dá tempo das pessoas se inscreverem, e dar essa moral pra gente. Se inscreve aí no canal, deixa o seu like, ativa o sininho da notificação. E não esqueça de curtir as redes sociais do Fora do Jogo. A gente tá no Fora do Jogo Teste, no Twitter, no Instagram e lá no TikTok, onde batemos 18 mil. 18 mil Rapaz, seguidores. Eu ia falar inscritos, mas são 18 mil seguidores. O que o corte do, do Xande com o João Minutes vai viralizar <laughs> é, no TikTok é, é piada. É piada. Vitor, já pode preparar isso pra hoje, por favor. E é isso. Não esqueça de curtir também nosso canal de cortes, o corte fora do jogo oficial. Eu sou o JP Escofano. Escofano com S, você segue lá nas redes sociais também, no Instagram e no Twitter. Eu tô fazendo meu jabá no meu próprio podcast. Puta, oh, eu tentando é. bater 10 mil no Instagram. Faltam cerca de 300 pessoas. Você pode me dar essa moral lá. É isso. Eu sou o JP. Segunda-feira tem live especial de aniversário do Vasco. Os convidados são Vaguinho e Zé Colmé. Estará ao meu lado do oh, <laughs> Pô, me chama de novo, mané. Isso vai ser muito bom. Com o José Colmé é muito bom, mano. Massagista é muito, muito bom. José Colmé. muito respeito. Ele veio aqui no podcast. Você que vai muito voltar para Petrópolis agora? Já ouviu pois, esse já vou, já, eu já vi uma parte desse episódio. Vai ouvindo no Spotify, no Amazon Music ou no Google Podcast a gente tá lá. O oh, Zé Comér era boladão comigo até há pouco tempo atrás. Agora fez não é mais nada. Zé, as Zé com, mas sei lá. Deve a, ter gente, feito. a gente vai, vai fazer. A comigo. gente vai fazer ele. Se não fez, a gente vai fazer é, essas claro. coisas acontecerem. Até porque a gente tá sendo aqui quase um mediador de pois paz. É. <laughs> Segunda-feira o Juninho era bloqueado pelo Deola. A gente fez ali um meio-campo. <laughs> Desbloqueia agora, a gente tá aí nesse meio de campo também. É. Acionem a gente tá pra ótimo. fazer mediações de paz. Agradecendo mais uma vez o seu tempo, irmão, e o seu carinho de ter descido de pet pra dar essa entrevista Tamo aqui junto. pra gente. Foi um prazer te conhecer, pessoalmente, ah. que eu não conhecia também. E é isso. Segunda-feira eu te espero a partir de quatro e meia pro nosso papo muito especial. E aguardem. de quinta-feira é o nosso programa 40 e vai ter um grupo especialíssimo aqui no Fora do Jogo. Mais um grupo, hein? Não vou falar o ritmo, não, mas é brabo também. Vem pedrada por aí. Tamo junto, forte abraço. Tchau, tchau!